Boa tarde, meninas. Vamos a mais uma aula hoje de uma das integrantes da nossa decoração, né? As Chiquitinhas. Decore seu ateliê, tá certo? Hoje nós vamos fazer essa peça que é um porta-treco, que é integrante, né, da nossa apostila digital. Né, que é um combo onde eu já trouxe para vocês a boneca da máquina, né? Trouxe também uma variável para colocar no bastidor. Hoje a gente está trazendo a boneca porta-treco e domingo nós vamos trazer uma boneca diferente, ela é surpresa, porta-maquiagem de boneca, tá? A de hoje é a porta-treco. Já vamos chegando e chamando suas amigas. Que já já a gente já tá começando a live, já tô me organizando aqui, tá certo? Cada uma que for entrando já vai compartilhando, já vai puxando aquela amiga. Quem tiver por aí já chama o pessoal em seus grupos, tá certo? Grupos de WhatsApp, grupos do Facebook. Nós já vamos começar a nossa live, tá certo? Tá certo? Hoje a gente vai dar continuidade, né, ao nosso projeto de decoração de ateliê. Zeneide Lima já está conosco, a Viviane Andrade, Maria Bernadette, já vamos chegando e já vamos marcando as amigas. A Estela Espanazzi já tá aqui. Chama a Juju, Estela. Vamos ver quem tá mais aí. Para fazer essa gracinha com a gente hoje, hein? Hoje eu vou, deixa eu ver. Vamos lá, gente, ó, quem tiver lá no meu grupo da Vovó Docinho, avisa para as meninas que chegaram, tá bom? Quem tiver aí no, nos meus grupos da Chica, vão lá, avisa para as meninas que a gente já começou a live, tá certo? Maria de Lourdes, Mara Lucena, Regina Liberati, Marilene Lopes, Bárbara Gleide, boa tarde. Sejam todas bem-vindas, meninas. O que é isso no meu café? Se é a primeira vez, seja bem-vinda, Marilene. Já vou mostrar para vocês do que se trata essa live hoje, tá certo? Quem for chegando novo aí. Sejam bem-vindas, certo? Aqui essa live é transmitida pela página do Facebook Chica Fuxica Artesanatos, tá certo? Vou botar aqui minha peça. Aqui, a minha página do Facebook é Chica Fuxica Artesanatos. Meu nome é Clesiane, as meninas me chamam de Chica, tá certo? Quem for chegando já vai curtindo a fanpage, tá certo? É, ontem já foram distribuídas todas as apostilas das meninas que compraram. Algumas já vão assistir a live confeccionando suas peças, né? E tá valendo mandar a foto, gente. Quando vocês fizeram a boneca, né? A boneca da máquina de costura que nós fizemos ontem. Foram duas lives para fazer ela. E hoje a gente vai fazer a porta-treco. Então eu vou querer assim que vocês mandem para mim o resultado do trabalho de vocês, né? Tá certo? Rosângela Moreira, Cláudia Pintassilgo. É isso mesmo, Zeneide. Quem não comprou, dá tempo de comprar, né? Então, esse projeto ele é um combo, gente. São três modalidades de boneca, certo? Ontem a gente aprendeu a da máquina, que eu vou estar mostrando a vocês. A agulheiro da máquina de costura, que fica na máquina de costura, decorativa e utilitária, certo? A peça. E
Oi, Heloísa! Também estou muito feliz de vocês estarem aqui, todas que vão chegando também, viu? Olha só, então, ontem, vocês estão vendo essa pecinha aqui atrás? É uma bonequinha sentadinha que fica no bastidor. Ela é o mesmo corpinho que a gente aprendeu na quarta e na quinta, certo? A apostila é uma apostila combo, vou mostrar para vocês. Vou mostrar na foto para mim não tá tirando a câmera daqui. A apostila é assim, gente, ó. Essa aqui foi a apostila que o pessoal comprou agora, né? Então ela vem três, aqui a princípio vem três peças. A bonequinha alfineteiro que fica na sua máquina de costura, tá vendo a minha máquina aqui? Ela em cima. Tá? A gente aprendeu como colocar, como deixar ela fixa na máquina de costura. E também aprendemos ontem que o mesmo molde do corpinho de cima é a mesma bonequinha que a gente pode estar usando, né? Em outras, no nicho, no quadrinho, numa cadeirinha, certo? Esse corpinho, ele é bem versátil. Dá para vocês fazerem e criarem até novas peças, tá certo? Essa da maquininha é o mesmo corpinho dessa. E hoje nós vamos aprender essa aqui, que é a nossa porta treco, tá? Então, quem comprou já recebeu essa apostila assim. Domingo, às 2 da tarde, né? Se eu mudar o horário, alguma coisinha demorar para 3 horas, dependendo aqui, se eu tiver com meu esposo em casa, não dá para fazer de 2, né? Mas se ele viajar, às 2 horas eu vou estar entrando. E a gente vai ter uma outra peça. Certo? Com outro tipo de corpinho da boneca, só que vai ser uma peça no mesmo, dentro do mesmo conjunto, só que ela vai ser uma peça para você colocar os seus materiais de pintura de rosto de boneca, tá? Vai ser um porta-treco também, uma boneca porta-treco onde você vai estar colocando seus lápis de cor, né? Suas canetas Micron, seus marcadores, seus boleadores, o blush, tudo que você usa para fazer rostinho de boneca vai estar nessa apostila que vai ser distribuída no domingo para quem comprou, tá certo? No domingo vocês vão conhecer a nova boneca que também no WhatsApp, tá certo, gente? Então é isso aí. A gente vai confeccionar essa bonequinha aqui hoje, tá certo? Vou tentar ser o mais conversar menos para ver se a gente anda mais rapidinho para fazer ela, para vocês pegarem ela todinha como faz direitinho, tá certo? Compartilhem sem moderação. Isso mesmo, Zeneide, ó. Vamos fazer um desafio hoje, certo? Eu tenho uma postagem lá no Facebook, tá? Que ela tá aqui nesse Facebook aqui onde a gente tá transmitindo. Essa postagem, ela tá. Ela vale até domingo, tá certo? Essa postagem que tá lá no Facebook. Tá lá, post oficial, convite da live. Tá? A primeira postagem. Quando vocês abrirem lá, Chica Fuxica Artesanatos, antes da nossa live que tá sendo transmitida, tem ela. Tá certo? Então, essa postagem, ela lhe dá direito a você participar de um sorteio onde uma pessoa em cada dia de live vai concorrer a 10 projetos, mas é a pessoa que foi lá na publicação. Para vocês participarem desse sorteio, vocês vão lá na publicação, vão marcar 5 amigos, vão dizer eu quero, vão marcar 5 amigas, não vale estar fazendo comentário repetido, tá certo? Marca 5 amigas e compartilha a live em algum grupo de artesanato, em algum perfil, certo? De uma amiga sua para chamar. É esse passo que você tem que fazer. Só que hoje eu vou fazer um desafio aqui nessa live, tá certo? A gente vai fazer um desafio nessa live, Zeneide. A Zeneide gosta de agitar aí, né? Chamar as meninas. Então, se a gente alcançar as 200 pessoas nessa live, eu vou sortear 5 projetos para uma pessoa só, certo? 5 projetos para uma pessoa só. Vão ser 2 meninas, 5 projetos cada para quem tiver na live, tá certo? 5 projetos aqui do ateliê, tá bom? Então,
vocês têm que trabalhar daí, que eu vou trabalhando daqui, certo? Se a gente chegar, a gente vai fazer 10, vamos ter esse sorteio de 10 projetos, dividido para duas pessoas, 5 para cada, tá certo? Beleza, né? Então, vamos começar para a gente não se estender muito, né? Porque eu, mais uma vez, não consegui trazer tudo prontinho para vocês, minha gente. Mas vamos lá. É até bom que a gente faz tudo junto, né? Deixa eu trocar aqui a linha da minha máquina, porque ela tá com linha preta. Enquanto isso, vocês podem fazer perguntas, tá bom? Vocês podem marcar 5 amigas aqui no grupo para compartilhar, para chegar esse número. Cada uma marcar as 5 amigas, cada uma que tiver aqui marca 5 e compartilha a live. Marca 5 e compartilha, certo? Como vocês fazem crescer mais uma live quando tá acontecendo? Quando vocês estão com o pessoal nos grupos de artesanato, porque no grupo lá tem muita gente, né? Muita gente pode aparecer. Vocês me ajudam e eu ajudo vocês, tá certo? Então, bora lá. Meu cafezinho tem que tomar. Ó, a Zeneide já começou. E a promoção continua, viu, gente? Como a Bruna tá colocando aí, a promoção continua de R$24,90 esse combo por R$19,90. O pagamento pode ser depósito, transferência ou link de cartão de crédito, tá bom? Vamos lá. Vamos embora aqui. Vou trocar só as linhas, porque eu já vou deixar tudo prontinho pra gente começar aqui. Alguém ficou sem receber, gente? Se alguém ficou sem receber a apostila, por gentileza, me chama lá no zap, que é alguém que pagou a apostila e eu ainda não entreguei. Que não seja de hoje, né? Porque as meninas de hoje, tipo de agora de 11 horas pra cá, eu ainda não consegui atender, viu? Mas todas vão receber. Já tem menina já fazendo a boneca e já mandando foto, hein? Deixa eu só colocar aqui. Prontinho. Vou pegar o meu tricoline e vamos começar a aula, gente. Então, vamos lá, chama as meninas, chama a Thelma, chama a Deliane, chama a Sônia, não sei se a Sônia já pode assistir hoje, que ontem ela tava viajando. Maria Aparecida Glória, cadê Dona Glória? Já chamou Dona Glória. Primeiro passo que a gente vai fazer, vamos começar aqui a nossa aula, tá certo? Eu vou usar o tricoline e nessa boneca a gente vai, vamos fazer o quê? 2 bracinhos, tá? Vamos primeiro riscar 2 bracinhos. Eu vou marcar aqui a abertura do braço, certo? Essa aberturinha aqui que a gente vai deixar, ó, tá? Tá dando pra ver aí direitinho? Vamos começar. Primeiro nós vamos riscar os bracinhos. São 2 bracinhos menores.
que ela é mais curtinha, menorzinha do que a outra. Minhas canetas estão acabando, gente. Ó, fiz os dois bracinhos, marquei, vou alfinetar, certo? Vou tirar logo daqui. Tirei os meus dois bracinhos. Aí, eu vou vir aqui pro busto dela, né? Corpinho. Deixa eu diminuir aqui um pouquinho. Vou riscar aqui a minha cabecinha e o busto dela, porque é o mesmo tecido, que vai mudar a parte de baixo. Ela não tem perninha essa. Tá? A caneta tá uma negação. Minhas duas canetas fantasma hoje tá perdida. Aqui a minha cabecinha, aqui é onde eu risco, que vai ser a nossa abertura, tá? Pronto, aqui é o nosso corpinho. E vamos alfinetar. Vamos fazer logo todos os riscos de todas as partes dela. Prontinho. Aqui eu já tenho a parte do corpinho. Os bracinhos, o busto e a cabecinha, tá certo? Vamos lá. Agora eu vou precisar de outro tecido. Agora eu vou vir aqui pro meu tecido azul floral. Vou dobrá-lo, ó. Vou pegar ele aqui, tá? Vou dobrá-lo. Mais ou menos assim. E vou pegar os gominhos. Essa parte de baixo delas é uns gominhos, gente, ó. Certo? E a gente vai fazer... Nós precisamos de 5 gominhos. Então, eu vou riscar aqui. 3 vai sobrar 1, tá certo? Vou usar essa caneta mesmo pra não prejudicar a fantasma. Aqui a gente vai riscar, tá? Boa tarde, Josele Silva. Ó, gente, aqui a gente vai riscar. Dois, três, tá?
O último, se você quiser, você não corta dois. Mas como eu sempre tô fazendo, tenho que fazer outras. Aí, se sobrar pra mim, não tem problema. Aqui já tá saindo duplo, né? Aqui já tá saindo duplo. Cada gombo desse. É, aqui sai dois, né? Dois, quatro, seis. A gente só precisa de cinco, tá certo? Dois, quatro, seis. Por quê? Porque o meu tecido tá dobrado, tá bom? Então, agora nós vamos alfinetar. E vamos recortar daqui do tecido. Vamos tirar aqui do tecido. Esses aqui, tá? Tereza Melete já recebeu os moldes. Andréa Braga! Andréa Braga, querida! Estava lhe procurando, mas você já está por aqui. Eita, Andréa. Cadê a Estela Espanaz? Está por aí. Compartilha, Estela, por gentileza. Lá nos grupos do Ateliê Criativo. Ó, meninas. Aqui a gente vai tirar esses gominhos daqui, tá? Desse jeito. Tá boa a imagem pra vocês? Manda o joinha, gente. Se vocês quiserem que eu mude a imagem aí, tá? São 10 projetos, Eneide, se a gente alcançar, certo? Ah, dona Glória, eu esqueci. Como a senhora me ajudou. Botei pra ficar bonitinho no começo da live, depois me esqueci do Janadinho. E aí, tá tudo bem? Quer que eu melhore alguma coisa mais, meninas? Obrigada, dona Glória. Aqui a gente vai recortar. Fazer todos os recortes dela, porque quando a gente for pra máquina, a gente vai fazer de uma vez, né, gente? E domingo a gente vai ter outra chiquitinha linda, que eu já tô preparando pra vocês. Quem comprou vai também receber essa outra. Tá bom, Claudina, minha filha. Tá certo, viu? Tudo bem. Vou tirar aqui esses alfinetes. Segura aqui, mulher, meus alfinetes. Eu amei você. Minha bonequinha, os alfinetes ficam aqui na mão direto. Ó. Ó, gente. São assim, ó. Cinco gominhos, tá? Um, dois, três, quatro, cinco, tá? Pronto, já costuramos aqui os nossos gominhos. Já costuramos, não, já recortamos. Agora, nós vamos vir para os bolsos. O bolso, eu coloquei ele listradinho para combinar com o nosso kit, né? Mas lembre-se que vocês vão poder estar usando a estampa que vocês quiserem, tá certo? A estampa que vocês quiserem, vocês podem estar usando nesse projeto, tá bom?
mesmo é com os bolsos, tá? O mesmo é com os bolsos, tá? Vamos aqui. Vamos riscar 5 bolsinhos, tá certo? Eu já risco o duplo, dobrei o tecido, já risco duplo. Já cortei os gominhos no risco, tá certo? Eliane, os gominhos são cortados no risco, tá? E agora a gente vai fazer, vamos riscar os bolsinhos laterais dela, tá? Os bolsinhos laterais. Preciso também de 5, tá? Vou alfinetar aqui. Oi, Elis Regina. Isso, gente, vocês fazem na estampa que vocês quiserem, tá? Que eu gostei dessa cor escura aqui pro meu ateliê, tá bom? E aqui, depois que a gente riscou, alfinetou, vamos colocar o quê? Vamos... Colocamos os alfinetes, agora a gente vai recortar no risco, tá? Gente, eu já tenho uma novidade para semana que vem. Vocês vão amar. Amar. Vou aqui, ó. Boa tarde, Geisa Stephanie. Seja bem-vinda. Quem for chegando já vai compartilhando a live, hein? Chamando as amigas. Hoje é a terceira live desse combo, desse projeto, tá? Vamos chamando as amigas. Aqui é do Nordeste, de Arapiraca, Alagoas. Precisar só de 5, vou descartar um aqui. Pronto, meninas, ó. Mais 5 bolsinhos, tá? Cortei no risco, ok? Cortei no risco, cortei ele com as listras na vertical, certo? Pronto, vamos reservar aqui junto com esse, ó. Tá certo? Vamos lá. Segura aqui, amiguinha, meu alfinete. Obrigada, querida. Meu xodózinho, só vivo conversando com ela agora. Né, mamãe? Então, meninas, agora nós vamos cortar o fundo do nosso porta-treco. Então, é uma vez também. Uma vez no tecido. Deixa eu ver se eu vou cortar daqui. Ó, fundo, tá? Fundo, ok? Então, vamos aqui riscar. Eu coloquei no tecido listrado, mas se vocês quiserem fazer com a cor mais escura embaixo, também pode, gente, tá? Pronto. Fundão, vamos... Retirar esse fundo daqui, né?
fundo, tá? Agora, nós vamos recortar o laço. Manda no WhatsApp agora, tá? Porque senão a live cai. Aqui eu vou cortar um retângulo de 4 centímetros por 8, tá? Vou cortar aqui, não precisa ser exatamente, não. Pessoal, deixa pra chamar depois do... Gente, deixa pra chamar depois da live, tá? Ó, gente, aqui tá o laço. E aqui eu cortei um pedacinho pra fazer o miolo do laço, que a gente vai fazer aqui, tá? Já tá cortadinho. Bom, agora a gente vai fazer a... Vamos cortar a nossa... A blusinha. A blusinha dela é o mesmo esquema do vestido que a gente fez ontem, a parte de cima. Só que ela tem uma bainha e ela fica em cima. Vou vir aqui. Já tem uma, até uma cortadinha, tem uma aqui, deixa eu ver se eu acho. Eu tinha, não sei, não tá mais não. Vamos lá, vamos riscar isso aqui. Então, a gente vai riscar a nossa blusinha, tá? Que é esse molde aqui. É a mesma parte de cima do vestido, tá? Esse molde aqui. Nem precisa vocês riscarem a parte do meio, porque depois, quando a gente aplicar o revel, ela vai voltar pro lugar. Vou riscar só por desencargo de consciência. Ó, gente. Aqui tá a nossa blusinha. Tá dando pra ver aí que a gente riscou? Aqui eu vou recortar no risco. Sim, gente. Quando acabar a live, eu atendo todo mundo. Quem quiser comprar o projeto, vai me chamar nesse WhatsApp... Que tá na descrição do vídeo, é só vocês clicarem aí na tela, aí na live, em qualquer lugar na tela, que vocês vão ver a minha, o meu número, tá? E a Bruna também colocou aí algumas vezes, tá? Quem quiser adquirir, pega a caneta e o papel que eu coloco. Às vezes que chama a Chica são os parentes e as comadres dela. É. Querem ver a peça pronta? Tá, gente, já vou mostrar, viu? Ó, a peça que a gente tá fazendo hoje é a segunda peça do nosso combo. Vou mostrar pra vocês, é um porta-treco, mas existem duas lives onde a gente fez... A bonequinha alfineteiro que fica na máquina, tá? Ó, é essa aqui, ó. A porta-treco que a gente tá fazendo, certo? É essa daqui. Ó.
Eu coloquei até a chave de fenda que eu troquei a agulha da minha máquina. Minha máquina é danada pra quebrar a agulha. Certo. Oi, Fernanda Fernandes. Ó, gente, ela é pequenininha, ó, a minha mão, ó. Tá vendo? A minha mão pega nela toda. Então, é uma peça que vocês vão poder colocar sempre ao alcance de vocês, tá certo? Ok? Então, a promoção, ela é... São três bonecas... Um combo de R$24,90 por R$19,90 a apostila digital. Quem chegou aí, que quiser, certo? A outra peça, deixa eu mostrar do combo. Essa aqui atrás, ó. Que foi esse quadrinho aqui, ó, que a gente aprendeu ontem. Até desmanchei o negócio. Certo? Esse quadrinho aqui, tá? Que a gente aprendeu ontem. É uma boneca só que você pode usar em várias modalidades. Deixa eu pegar aqui um negócio. Pra... E tem também, gente, quem chegou agora, deixa eu mostrar, viu? Essa aqui, ó. Que é a que fica na máquina. Tá vendo? Ela fica aqui, ó, me auxiliando. Você pega os alfinetes dela. Então, essa daqui a gente já fez, gente. A gente fez ela, foi quarta e quinta-feira para acabar ela. Nas lives anteriores, você vai aprender a fazer o corpinho, estruturar, deixar ela desse jeito. E ela, você tira e bota ela daqui, ó. Tá vendo? Tem uma faixa que fica na máquina, ela não sai daqui, tá? Então, quem quiser, vai me chamar no WhatsApp, no... Meu WhatsApp, mas a chamada, coloca lá, eu quero, certo? Coloca lá, eu quero, mas eu só posso responder no final da live. Aí eu mando os dados bancários, tudo direitinho, tá certo? Então, é essa, na apostila de vocês, vocês vão receber essa, é o mesmo corpo, só que vocês podem usar de duas maneiras, tá certo? E hoje nós estamos fazendo a... porta-treco, que também é do mesmo conjunto para deixar o ateliê arrumadinho, tá certo? É desse jeito, tá bom? E tem um modelo que vocês vão conhecer no domingo, que não está na apostila que vocês compraram, tá? Mas que vocês também vão receber esse material complementar, que é uma boneca, que ela é porta-maquiagem de boneca, tá certo? Posso continuar? Todo mundo já viu direitinho. Olha aqui. Tá bom? É o combo da Chiquita. Tá bom? Compartilhem, gente. Essa bonequinha tá sucesso de vendas. Eu nunca pensei que ela ia fazer tanto sucesso. Vale a pena cada costureira de cada cantinho do Brasil ter uma dessa, tá bom? Você presentear uma pessoa é lindo. Lindo, lindo. Viu? Posso continuar meu trabalho? Já todo mundo viu? Sônia, ainda não coloquei a sua apostila, mas vou mandar, viu? Ok? Então, chama as amigas, chama as amigas que a gente vai fazer. Pronto, deixa chegar mais gente que não viu. Quem chegar aqui quiser ver, eu mostro tudo de novo, tá? Mas vamos continuar aqui, senão a gente não termina hoje. A minha eu coloquei assim, ó. No suportezinho desse. Mas eu vou pendurar. Quando outras vezes vocês vão conhecer ela lá na parede. Eu vou pendurar ela na parede. Mas vocês podem fazer um mobile. Pode ficar assim, gente. Pode ficar assim também. Pode ficar como tá aquela outra, só com os pezinhos cruzados. Tá? Os botões coloridos eu amo. Tá? Eu amo mesmo. Princesa, fica aí. Pronto, ela vai ficar ali, né? E nós vamos ficar cá. Tá joia? Ai, ai, ai. Essa musiquinha me relaxa tanto, delícia. Gente, o Revão, quem assistiu a aula de ontem viu? Vamos riscar ele aqui uma vez. Gostaram, meninas? Manda corações. Então, gente, super vale esse projeto aí.
Quem tem loja para vender é um mimo. Quem é costureira? Quem tem a mãe costureira, a avó costureira, a tia costureira, a irmã costureira? Quem é que não tem uma máquina de costura que não vai querer uma bonequinha dessa? Vocês querem que eu pinte o rostinho? E o pior é que eu não deixei não o rosto pronto. Só tem um ali que eu não tinha... Que o olho dele eu não tinha acertado. Mas se vocês quiserem, eu faço sim o rostinho de novo. Eu tenho uma cabecinha ali, mas ela não tá... Não tá pronta como eu queria, não. Infelizmente, não deu tempo. Com o marido em casa, gente, eu não sou a mesma pessoa. Eu tenho que estar cuidando dele, cuidando de cá, fazendo café, dormindo tarde, atendendo cliente, mandando apostila, indo no grupo, indo no Face. E a doidice, eu não sei como é que esse povo aguenta. Eita! Mas amanhã eu vou dar uma pausa para a bagunça de casa, né? E domingo a gente volta. Achei que é assim, ela demora a aparecer, mas quando aparece, parece que não quer mais ir embora, né, dona Glória, Zeneide? Aí, repare, aí ela grava uma live, aí quando é daqui um, dois meses, ninguém quer mais, aí ela volta de novo. Mas não vai não ser assim, viu? Se Deus quiser, já tô com uma ideia ali pra nós fazer uma coisa bem linda. Pronto, meninas. Encerramos os cortes da nossa boneca. Tá tudo recortadinho. Deixa eu colocar aqui o carregador do celular, senão ele deixa a gente na mão. Opa. Pegou? Pegou. Olha, dona Glória aí. Meninas, vocês não estão compartilhando. Compartilhem, meninas. São 10 projetos para quem tiver na live. 5 para cada, dividir para duas, viu? O horário da live de domingo, dona Tereza, eu vou deixar marcado como está para 2 da tarde. Só que eu tô contando que o meu esposo viaje. Porque quando ele tá em casa, eu tenho que fazer comida, eu tenho que fazer aquele monte de coisa, saco um homem em casa diferente, né? É, Chica, mas você sabe que a gente não gosta... É, mas eu não me importo com isso não, dona Glória, porque eu prefiro fazer tudo detalhado para que vocês aprendam, para quem chegue aprenda, do que a pessoa tentar fazer em casa e não conseguir, né? Se a gente começar uma peça, vou tentar não demorar, se a gente começar uma peça hoje e a gente não terminar, a gente termina outra hora, mas a gente faz um negócio bem feito, viu? Bora lá. Agora a gente vai costurar todas essas partes, tá certo? Bora lá. Meu café aqui. Não vai ser agora que eu vou tomar ele. Primeiro, nós vamos costurar o corpinho, tá bom? Tá certo? Vamos costurar o corpinho. Ó, primeiro eu vou costurar os meus bracinhos, tá, meninos? Opa! Aqui em cima do risco os bracinhos, viu? Ô, Caio! Gente, se a gente não conseguir terminar hoje, eu entro e a gente termina outra hora amanhã, tá certo?
Pelo menos a estrutura a gente deixa pronta. Ó, veja bem. Então, eu tô deixando, meninas, ó, o espaço da abertura, tá certo? Ó, ok? Quem quiser pode fazer a abertura aqui, como eu fiz na outra de ontem, tá? O Caio tá treinado, mulher. Na hora da live, ele tá treinado. Né, Caio? Caio? Ô, Caio! Meu Jesus, o menino sumiu. Caio! Pega ali água pra maninha, meu amor. Respondeu. Maninha já deixou o copo cheio ali no filtro. Pega pra maninha. Obrigada, meu bebê. As aberturas. Agora eu vou costurar a minha cabecinha, tá? Costurei a cabecinha. Agora vamos costurar o corpinho. Cabecinha, corpinho. Não sei. Zeneide, o valor de venda de cada uma, dependendo do lugar que a pessoa esteja, do tecido que a pessoa usa. Eu vou cortando, gente, deixando a margem enquanto converso, tá? Ó, já costurei tudo. Vou recortar deixando a margem, viu? Vou mostrar pra vocês a margem que eu deixei. O valor da peça de cada uma varia. Por quê? Tipo, essa bonequinha da máquina, né? O pessoal se interessou muito por ela. A bonequinha da máquina, ela pode ser... Eu acho que o preço vocês podem vender de 60 a 70 reais, né? Porque dá trabalho, é uma peça pequena... Demora para ser confeccionada, tem tudo isso, gente. Não conta só o material, não, viu? Então, ela dá para ser, dependendo do lugar que você more, dá para você fazer nesse preço, né? Se você for usar um material mais barato, aí você pode vender ela de 50, mas eu acho que menos do que isso não dá, não, gente. Viu? O mesmo, a porta-treco também. São peças... Já ouvi dizer aquela história. Que as melhores fragrâncias... Né? Fragrâncias que chama fragrâncias. Estão nos menores frascos. Eu já tenho outro ditado, né? Os artesanatos mais... Os menores... Mais pequeno, é. Os menores são os mais caros. Porque são os que dão mais trabalho para nós. A gente não pode, gente. Tem que valorizar o nosso trabalho. Entendeu? Tem que valorizar. Tá? Se você for vender o combo todo, tipo o kit. Se você for vender o kit, né? Aqui a gente vai aprender no domingo.
mais a da máquina, mais essa porta-treco e mais um quadrinho. E você ainda pode fazer uma fita métrica. Lembra que eu falei pra vocês que eu vi? Eu acho que foi na live da... Eu acho que foi a Juliana que fez uma fita métrica. Ela colocou o viés na fita métrica, colocou a cabecinha da bonequinha. Achei show de bola. Vocês podem também agregar a esse combo, se vocês forem vender, entendeu? Aí dá pra fazer muita coisa. Aí, se vocês forem vender o combo todo, né? Tipo, você colocar a boneca da máquina, o porta-treco, o porta-maquiagem de boneca. Isso é um kit pra bonequeira, né? Então, dá pra vocês venderem, se vocês capricharem e colocar, dá pra vender nos R$230 o kit ou mais. Certo? Boa tarde, Yara. Cadê a outra Yara? Tá aí também. A Noeli tá aí. Noeli já recebeu a apostila. Noeli foi a sortuda de 2020. 2020 não tá sendo muito bom, não. O povo disse que 2020 nem existe. Mas a Noeli pelo menos levou sorte esse ano. Não foi Noeli. Noeli ganhou todos os projetos que eu dei em 2020. A Noeli tem passagem grátis. Né, Noeli? Noeli recebe todas. E olha que ela é uma cliente minha que me comprava todas as apostilas que eu tinha. Não é verdade, Noeli? Então, esse ano a Noeli ganhou um passe, né? Todas as minhas apostilas de 2020, todas Noeli foi contemplada no sorteio. Não sei quem foi, mas ó, eu ia passando e vi a live. Mas acho que foi a Juliana, não sei. Mas achei tão legal, até procurei a fita métrica aqui pra fazer, dar a dica pra vocês. Procurei a fita métrica listradinha pra gente fazer, sabe? Mas não achei, na minha cidade só tinha amarelinha. Se der, eu ainda faço, tá bom? Pra gente fazer com a mesma carinha, pra gente ficar com o conjuntinho completo, tá bom? Levou tudo, foi. A Noeli, né, Noeli? Noeli, toda live que eu faço tem que bater o ponto com ela agora, né, Noeli? Eita. Eu tô achando tão bom, minha gente, fazendo essas lives com vocês essa semana. Eu, assim, não fiquei pirando com tanta notícia, com tanta coisa, sabe? Tô me sentindo muito bem. Quanto menos informação, melhor. Pelo menos pra mim. Ai, ai. Ó. Aqui eu tô dando só os piquezinhos nas partes arredondadas, viu, meninas? Conversando com vocês e nem tchum, né? Nem dizendo nada. Olha aqui, ó. Tô dando os piquezinhos. Tá? Noeli merece, né, Zeneide? Noeli tá aqui direto aqui com a gente. Dona Ivone, eita, meu Deus, a apostila. Dona Ivone, é tu que tá aí. Dona Ivone disse, diga quando tá pronta a minha apostila pra eu mandar o mototáxi buscar. Bichinha, não pude nem imprimir a apostila da bichinha pra mandar. É a senhora, Dona Ivone, que tá aí, me diga, me perdoe. Amanhã de manhã a senhora manda buscar, viu? Ó, gente, vou abrir aqui, fazer a abertura aqui na cabecinha. Vamos desvirar pra encher, tá? Foi, dona Noeli tem quase todos. Isso mesmo. Pois é. Eu gosto de ajudar, gente, né? Vocês me ajudam, eu ajudo vocês. Então, a ajuda que vocês podem dar a nós, artesãos, a gente que dá aula, é simples. Certo? Ô, dona Ivone, me perdoe. Me perdoe, dona Ivone. Não pude mandar a apostila da senhora. Ai, Jesus. Amanhã de manhã chega.
Foi, Zeneide ganhou também. Gente, no final da live vocês me chamam, meninas, tá? Porque tá travando a live, não é legal. Não é legal. Pronto, vou tentar ser rapidinha, porque essa partezinha do corpo, acho que vocês já tiram de letra, né? Minha comadre não tá aqui pra me ajudar mais, oh meu Deus. Tem que fazer tudo sozinha. Vamos lá, mas vai dar certo. Vai dar tudo certo. Se a gente colocar a nossa feiação. Terezinha Souza. Boa tarde, gente. Alguém marca a Dona Zuzelda aí. Oh, que saudade de ver a Dona Zuzelda aqui na minha live. Dona Deliane. A Deliane tá aí? Vem, Zeneide, encher esses negócios, mulher. Marque trabalho que dá encher esses negócios. Oh, Jesus. Eu aqui, meu Deus, sozinha. Qual é o dia, meu Deus, que eu vou estar fazendo minha live, vou ter meu camarim pra chegar aqui toda bonitona. Né? Quando é que eu vou chegar aqui na minha live, meu Deus? Com as minhas coisas tudo adiantada, pronta. Uma pessoa me ajudando, outra aqui falando, né? Outra aqui lendo os comentários de vocês. Olha, a cocada da comadre não tem, Zeneide. Não tem nada. História de corona não tem nada. Hoje a minha mãe me ligou dizendo, Clésia, que ela me chama de Clésia, minha mãe. Manda o Caio pra cá, pra casa dela. Ah, rapaz, chegou, chorei. Chorei, viu? Porque a pessoa, o Caio, ela nunca pede. E dessa vez ela pediu pro Caio pra lá, pense. Ô, Caio! Eu digo, meu Deus do céu. Oi, Érica Fernanda. Érica Fernanda, querida. Só aqui na live pra gente se ver, hein? Érica Fernanda. Um beijo, querida. É, o Caio não vai não pra cada avó, Zeneide. Aqui o pessoal sai, sabe? Mas o pessoal é de máscara. E o centro parece que fecharam as ruas para não entrar os carros. Mas tinha algumas lojas abertas. Érica Fernanda, querida. Érica Fernanda é a minha amiga, que era minha vizinha, né? Se recuperou do coronavírus, né? Graças a Deus, está aí com a gente. Voltou para casa essa semana que estava isolada. Doida para me dar um abraço. Eu não saio nem na porta. Aqui, Érica. Vamos aprender a fazer boneca, porque agora você tá buçuda. Pois é, já vi um negócio desse? Ficar isolada e voltou grávida. Já vi um negócio desse? Foi ficar isolada e voltou grávida. Eu não entendi. Não entendi, né, Érica? Então, agora vai ter que fazer, com fé em Deus, vai nascer uma menininha bem bonitinha. E vai fazer vários bonequinhos. Então, assista as lives, tá? Pra você trabalhar. Eita, resenha. Só na minha live tem essas resenhas, viu? Ah, quando ela chegou, gente, ó, deixa eu contar a resenha pra vocês. Ela tava lá doente, né? Ela ficou isolada na casa de uma cunhada. Aí, quando ela chegou aqui na rua, aí de manhã logo cedo, viu? Aí ela foi, tirou uma foto da frente da minha casa, dizendo que tá com saudade de mim. Ô, mulher, deixa eu ir dar um abraço em tu. Aí mandou a foto da porta da minha casa. Digo, não. Gosto de abraçar a fêmea, não, rapaz.
chique, você não pode ficar chique como professora. Como assim, chique? Eu sou chique não, gente. Olha o meu cabelo. Eu não entendi, Anitta. Me explica. Gente, tô enchendo. Vi enquanto a gente vai batendo papo. Porque essa parte aqui vocês já sabem. Eu não tenho ajudante, né? Leia Rodrigues. Travou a live. É porque o pessoal tá me chamando pra comprar a apostila na... no WhatsApp. Opa, desculpa nada. Foi chamar a dona Zuzelda? Ai, que legal. Gente, travou, tá ok. Diga aí. Eita. Querem o camarim, secretária, não vai prestar, né? A Vani Artesana, olá, desde a Argentina. Olá, Argentina. Aqui é do Nordeste, Arapiraca, Alagoas. Seja bem-vinda ao Brasil. Aqui é do Ateliê Chica Fuxica. Vamos fazer boneca. Eu vou ficar muito besta. Maria do Céu Figueiredo de Portugal. Seja bem-vinda, minha querida. Tem mais alguém aí do exterior conosco? Ó, a nossa cabecinha já tá bem cheinha, viu? Tá ok, né, gente? Vamos lá, vou falar um pouquinho paulista aí pra vocês. Às vezes meu marido diz, vixe, você tá gravando lá e você fala meu paulista. Eu acho tão bonito quando as meninas de Minas me procuram. Elas falam a resenha, viu? Tem umas clientes que chamam. Eu digo, eita, aí ele diz logo, essa daí é de Minas, essa daí é de Minas. Eu digo, é, as meninas de Minas. Eliane Gatia de São Paulo. Jusceme Cação. Zélia Santos. Gente, tô enchendo meu bracinho, viu? É muita ansiedade pra comprar desse povo. Mas pode ligar. Chama aí no zap. Diga, ó, Chico, eu quero o projeto agora, gente. Eu não costumo responder pelo Messenger aqui no Facebook, tá? Eu não costumo usar, tá bom? Então, sempre que vocês forem me procurar, me procurem no WhatsApp, é melhor. Sandra Ruda mora no Mato Grosso. Aida Dourado chegando aí, boa tarde. Eu gosto, sabe de quem falando? Vou dizer quem eu gosto falando. A Yara. Não sei se ela tá aqui. Eu acho tão bonito o jeito dela falar. E tem também outra cliente minha. Meu Deus, quem é? Tem uma que diz, ô, Chica. Eita, eu acho tão bonitinha a voz dela. Sabe o que é que é? É porque eu tava querendo comprar aqui o projeto desse que eu gostei, das bonequinhas que é costura, não sabe? Eita, eu acho tão engraçada ela falando. É porque onde eu moro não tem caixa econômica. Aí a gente vai, eu posso fazer o depósito na segunda pra você, minha filha? Boa tarde, Fatinha. Eu acho tão bonito ela falando. Acho lindo. Fatinha Pereira chegou. Eu tô só enchendo, viu, Luzia? Por isso que eu tô conversando com vocês aqui, ó. Tô só enchendo aqui, tá? Ó. Enchendo de plumante aqui as partezinhas do corpo dela. Ai, ai. Resenha. Ó,
A Sara Zenteno Monteiro. É de... do Peru. Olá, Peru. A Maria Lúcia Ferreira é de Pelotas, Rio Grande do Sul. Fabiana Punça, minha aluna aí, presencial chegando. Certo. Tô enchendo, viu, meninas? Aqui, ó, os bracinhos. Jusceme Canção chegou agora. Estamos fazendo essa bonequinha aqui em porta-treco, Jusceme. Jusceme ou é Jusceme? Não sei como é que chama. Maíra Ferreira, de Congonhas, Minas Gerais. Olha, a Maíra deve falar assim também, né? A Yara, minha gente. Ontem eu falei com a Yara um dia desse no vídeo. Filho, vai vestir um short, viu? Falei com a Yara ontem no vídeo. Acho tão bonita ela falando. Cadê a Juju? Juju tá por aí. Cadê a Juju? Tá passeando, Estela? A Estela Espanaz tá aí, gente. Estela! Gilmara Regado é do Rio de Janeiro. Onde é o peruca? Não... pode dar trabalho mesmo, viu? Ó, pra isso. Como é pequenininha, ó, os bracinhos. Já enchi, gente, ó. A cabeça e os dois bracinhos. Agora eu vou encher o corpinho, tá? Chama a Estela pra cá. Marlene da Fonseca chegou. Ó, tá chegando as meninas. Quem for chegando tá sabendo do desafio. Se a gente chegar a 200 meninas e permanecer, eu vou sortear 10 projetos. Se chegar a 200, senão eu vou sortear só 3, viu? Um pra cada. Ai, ai, ai. Vamos trabalhar. Vou mandar a Sônia pra você hoje. Quando acabar a live, eu já mando, viu? Tá bom? Meu Deus, parece que meu marido vai esfriar agora. Ó, Maria Noeli é a mergulhona de Santa Vitória do Palmar, Rio Grande do Sul. Lenira Pereira Menezes. Estou enchendo aqui, viu, gente, ó. A base do corpinho dela. Pra gente já fazer a parte de baixo. Deixar tudo prontinho. Cléa Raca, Rio de Janeiro. Zeneide Lima, Rio de Janeiro. Maria Helena Gonçalves dos Santos, Poços de Caldas, sul de Minas. Primeira vez da Zeneide na live. A primeira vez a gente nunca esquece, Zeneide. Geise Stephanie, de Espírito Santo. Glória Ventura, de Niterói. Prontinho, vamos fechar aqui as aberturas. Que música agradável.
Anitta é nova aqui também, hein? Ângela Costa. Graciela de Juiz de Fora, Minas Gerais. Gente, vamos fechar aqui as aberturas, tá? Enquanto vocês vão falando aí, vão compartilhando, eu vou fechando. Eu vou fechar as aberturas aqui. É... só pra fechar, mas não vou caprichar muito não. E vocês capricham em casa, viu? Que é pra gente adiantar aqui a live, tá? Vocês vão conversando aí e eu vou trabalhando aqui. Neiva Casagrande é de Curitiba. Já fui a Curitiba. Fui a Curitiba com o Caio, na barriga, hein? Passei um frio aí, fui pra aquela empresa. Como é o nome, meu Deus? Só Coco. Fui de carreta, passei um frio, minha gente. Pelo amor de Deus. Acho que eu tava com 4 meses quando eu fui a Curitiba de carreta. Eu viajo de vez em quando de carreta com meu marido. A gente vai viajar de carreta com a mãe e com o papai. Quando o papai chegar de viagem, a gente vai, filha. Ah, e vai carregar de açúcar? É, papai vai carregar de açúcar. E a gente vai viajar de Recife? Recife? Não sei. Melhor ir pra casa da tia Mara. Ou mãe, tá com saudade de ir em São Paulo, né, Caio? Eu quero ir. O Caio faz a festa lá na 25. Érica Fernanda, você está aí? E olha, mãe. Compartilha, Érica, com as amigas, viu? E o Caio não pode topar. Chama nada. Neném. E olha, Caio vai vestir o short. Na loja de costura. Cadê a bermuda, filho? Não pode topar aqui, não, viu? Porque você leva álcool gel aqui. Tem que levar álcool gel, né? Como é que tem que andar? Com a mãozinha. E olha, e com a mãozinha pra trás, lá na 25 de março tem coronavírus. Misericórdia. É, tem coronavírus. Vá, vestir uma bermudinha, não viu? Não pode topar em nada, tá, mãe? É, meu amor. Vai vestir a bermudinha, meu amor? É só pra usar a máscara passear. É. E ônibus aí tem coronavírus. É, viu? Mas vai passar logo. Ah, vou levar álcool gel aqui, não pode topar em nada. Vá, meu amor, vá. Chama a Letícia, chama as meninas. Tá aumentando, hein? Tô vendo vocês trabalhando aí. Enquanto eu tô fechando aqui as aberturas da cabecinha, tá? Da nossa bonitinha. Isabelle Mesquita. Não sei quem é. Quero ver todo mundo fazendo e mandando pra mim o resultado das bonequinhas de vocês, viu, meninas? Na máquina de vocês. Caio, lá, ó. Cadê aquela bermuda que você tava? Vai rasgar. Não, meu amor. Aqui você tá. Você colocou aonde? Aqui. Aquela é bonita. Cabecinha, ó. Fofinha, pronta, viu, gente, ó. Fechar aqui as aberturinhas do bracinho agora. Vamos lá, meninas. Vamos compartilhar. Vamos compartilhar. Né, Caio? Né. E aí, meninas? Cadê minha filha aqui, mamãe? Olha aqui, meu Deus. Meu neném. Meu menino lindo, gente. Amor da vida de manhã, né, filho? E ele vai chegar de viagem aqui? E quanto aí? E quanto que vai carregar de São Paulo aqui? E quanto que mora... Esse tecido do corpo, Elisa, é tricoline, viu? Ah, vou comprar um ventilador aqui que pode tapar em nada não, porque tem coronavírus que limpa com álcool gel. Mandar a Fainha comprar um ventilador pra você lá na Carajás. Na Carajás?
Vá ligar pro pai, vá. Manda ele comprar. Por que você tá botando a agulha na boca? Foi sem querer. Não pode não, é errado, né? É errado, sai sangue. É, pode não. Pode não, senão dói, sai sangue. É, meu amor. Meu lado, esse sangue. Meu amor. O sangue vai ficar muito forte. Ô, Caio, você tem uma atividade. Vai olhar lá a sua aula que você teve lá no plural hoje. Qual é a página da atividade de ciências? Vai assistir as aulas de hoje lá do plural, vá. Não. Não o quê, rapaz? A gente vai assistir nossas aulas que você não fez ontem. Caio, tu quer abrir essa porta aí pra ficar melhor? Mamãe tá com calor hoje, é. É, ensina e faz o contrário, né, Dangora? Eita, Dona Glória, resenha. Dona Glória. Diga, Dona Glória Ventura. Dona Glória Ventura. O Caio vai aprender a ler, que é pra ler os comentários da live, né, Caio? É, os comentários. Ó, gente, cabecinha, bracinho... Tudo certo aqui a parte de cima da nossa boneca. Vamos lá agora pro X da questão aqui. Ai, como eu queria café. Licença, filho. Vamos lá. Deixa eu guardar aqui. O mundo da taxa. Abra aí, filha, essa porta pra mim ver o jardim. Morena. Morena Ok. Ok. Saludos de Peru. Desde Peru. Ó, tem muita gente lá do Peru aqui, tá chegando, hein? Vamos chamando as amigas aí internacionais para a nossa live. Patinha, criança, vê logo o que eu tô fazendo. Pois é, criança é assim. Vai, o Caio vai ler as lives. O Caio vai ser meu companheiro das lives, né, Caio? Mãe! Devagarzinho, mãe. Vamos lá, vamos trabalhar a quiz, certo? E aí? O que, que a gente vai fazer primeiro aqui? Nós vamos... O que é a Copa do Mundo do Brasil, hein? Quando tem jogo... No Copa do Mundo do Brasil não tem, tem Copa do Mundo. Aqui não tem, só tem São Paulo. Vai brincar lá fora. Ó, gente, o que é que a gente vai fazer primeiro? Vamos voltar aqui, né? Conversamos. Ai, abriu aqui, ó. Ficou legal. Ali tem as bolsas do supermercado. Nem dá pra mostrar pra vocês como tá aqui, ó. Copa do Mundo do Brasil. Ó, os meus coqueiros. Tão vendo? E aí, eu sou o Caio. Tenho pra eu apresentar vocês com a varinha de mágica. Manda um beijo pra elas. Ai, eu estou. A varinha pra eu transformar, entendeu? Pronto, voltou pra mamãe já. De que dom. Ó, oh, gente. Caio, vai ver se o alface tá crescendo. Ó, gente. Oi, Yara! Desculpe. Ó, gente, eu vou usar a renda de algodão aqui, tá? Ó. Tá vendo essa parte aqui? Não, tia. Os bolsinhos, ó. Tá vendo que ele tem rendinha de algodão nele todo, tá vendo, ó? A gente vai passar aqui a renda de algodão aqui, ó. Nesses gominhos do bocinho, tá certo? A gente vai passar neles todos. Ó. São cinco. Tá? Nós vamos passar neles todos. Tá bom assim? Agora a gente vai costurar...
Vamos costurar essa rendinha aqui, ó. Dobra um pouquinho, bem pouquinho, e vai aplicando a rendinha, tá? Marlene Buruni, quem tá chegando atrasado pode assistir depois. Ó, gente, essa parte mais fininha, ela fica embaixo. Em cima é onde você vai dobrar um pouquinho, ó. E vai... tá aplicando a renda. É separado, viu, gente? Eu tô fazendo uma atrás da outra, mas pra depois cortar. Vai sim, vai ficar uma fofura. Viu só como é fácil? Vão acompanhando o passo a passo, meninas. Pra quando vocês forem fazer em casa, viu? São 5 gominhos desse aqui. Tá? Dá pra aprender direitinho, gente? Vocês estão gostando? Espero que vocês aprendam mesmo, viu? Que são 5 bolsinhas, certo? Mãe, como aí que eu vou viajar de férias? É, filho. Como aí que eu vou viajar de férias lá? Porque eu vou separar eles porque eu costurei um atrás do outro. Lá no aeroporto. Não encontrou nenhum tecido de listinha, Yara? E quanto que eu falei, o que quanto carrega de açúcar. Eita. E quanto que acabar nossa. Mas pode aulas. Fazer outra cor, amiga. Viu? Pode fazer outra cor, pode fazer um listrado rosa, pode fazer um listrado amarelo, pode ir trocando a roupinha dela. Porque como a peça é pequena, é bom que seja uma lista pequena, né, meninas? Cadê a Estela? Não tá aí não, gente? Tá não, tô não vendo o bolinho dela. Eu vejo logo o bolinho dela quando ela tá aí. Cadê a Juju, a Dilceia? Não tô vendo. Minhas amigas não estão aí hoje. Ó, gente. 1, 2, 3, 4, 5. Tá? 5. Ai, que pena, hein? Mas vai aparecer. Gente, agora o que eu vou fazer? Eu vou pegar aqueles gomos maiores e vou posicionar assim, ó. Vamos posicionar aqui, ó. E vamos alfinetar, tá? Alguém quer arroz? Eita, essa live minha é comédia, viu? Vamos alfinetar aqui, tá? O que é o Nordeste? Isso é o Nordeste de Alagoas e São Paulo? Se travar aí, gente, Piauí. Porque o pessoal tá chamando. E o... Ó, meninas. Será que eu... A gente vai fazer isso aqui. Pode ser também um pozinho, lógico, pode ser. Pode ser outra cor, pode ser sim.
pessoal tá chamando pra projeto, por isso que tá travando a live. Gente, deixa pra chamar no final da live. Vou quebrar a live. Meus amores. Ó, vamos alfinetar todos, tá? Ó. Vocês tá vendo como isso aqui é fácil? Muito fácil de fazer, gente, ó. Colocou aqui. Uhum. Eita, Nita. O pessoal tá mandando os comprovantes agora porque tá com medo de perder a promoção, que acaba amanhã, né, gente? Quem quiser o projeto, gente, vai estar adquirindo ele a R$19,90, tá? Ele é de R$24,90, tá? R$19,90. Pode ser depósito, transferência, link de cartão de crédito. Tem um conta caixa, conta Banco do Brasil, tá certo? Estamos alfinetando tudo aqui, hein, gente? Então, vamos lá. Alfinetei tudo aqui. O que é que a gente vai fazer? A gente vai unir esses combos, tá certo? Esses combos, olha, tô ficando doida. Esses gomos, tá? Vamos unir esses gomos, queridas. É isso que nós vamos fazer agora. Então, o que eu vou fazer? Vim aqui, peguei este, coloquei aqui, ó. Primeiro, a gente vai de um por um, bem com calma. Vê aqui, ó, se ficou certinho o bolsinho, certo? Ó, mas vai que acontece que o seu bolsinho, quando você costurar, fique um em cima e outro embaixo. Minha querida, não esquente a cabeça, tá certo? Você depois vai colocar um botãozinho, igual a Chica fez, e vai... é, corrigir o seu erro, tá? Então, dona Maria, não precisa ficar estressada se o bolsinho não sair igual, viu? Vamos lá. Gente, vamos ver se o meu deu certo. Ó, ficou igualzinho, bonitinho. Vamos lá, vamos pro outro gomo. Então, esse gomo já vai ficar aqui, ó, em cima desse outro gomo. Ó, abrir. Temos sorteio, sim, querida. Todo dia tem sorteio na live da Chica. A Chica gosta de ajudar também. Certo? Ó. Vamos tentar igualar, né? Pra sair direitinho, dona Maria. Mas, se não sair, esquenta não. Dona Maria, dona Maria. Caio, por gentileza, cadê o seu celular para compartilhar essa live? Oxi. Lembrando que vocês, quando forem imprimir a apostila de vocês, imprimam em tamanho real. E optem por imprimir apenas a parte dos moldes, tá certo? Porque as imagens você já vai estar com elas no celular de vocês, no e-mail, tá certo? Pra não gastar tanto.
Ó, menina, já temos três aqui. Três bolsinhos lindos, maravilhosos. Junto com os gominhos, tá? Vamos mais um. Bem devagarzinho. Você vem aqui e vai de novo. Ah, querida. Vamos trabalhar, querida. Certinho de novo. Então, agora vamos mais um, né? Mais um. Bora lá. Direito com direito. Pega aqui, ó. Vamos pra máquina. Quebre não a agulha da Zira. Olha a promoção, olha a promoção. Combo da Chiquita. R$24,90 por R$19,90. Não perca essa live surpresa domingo às 14 horas. No mais tardar 3. Eu vou tirar esse monte de alfinete daqui porque eu não tô precisando mais. Segura aí, mulher, alfinete, Chiquita. Toma, Chiquita. Segura esses alfinetes pra mim, mulher. Fica aí só me olhando. Tá de pirraça? Ora só, rapaz. Vamos lá. Obrigada, querida. Ó, gente. Agora que eu tô com eles todos aqui. Vamos fechar, tá? Vamos chegar aqui, ó. Tá tudo abertinho aqui. Vamos fechar. Estamos chegando lá, hein? 140 pessoas na live. Compartilhem, meninas. Vamos lá. Vamos fechar aqui. Se você é bonequeira, você gosta de fazer boneca... Você vai gostar de ter um cantinho para guardar os seus lápis de cor. Olha, a Estela Espanazzo chegou. Tava atrás dela. Cadê a Juju, gente? Cadê a Juju, Estela? O carro da promoção. Três projetos. Compartilhado. Muito bem, Fernanda Fernandes. Vai lá nos grupinhos, Fernanda Fernandes. Naqueles grupinhos lá. Eita, no grupo da menina lá da Letícia também. Um grupinho ótimo, gente. Da Bruna. O grupo da Bruna. Nunca me senti tão à vontade. Tínhamos sempre no grupo da Bruna. Gente, ó. Tá aqui, ó. Os gominhos, tá certo? Tudo pronto. E agora, a gente vai fazer o quê? Vamos colocar o fundinho. O fundinho da nossa peça aqui, ó. Tá? Ó, um círculo. A gente vai começar a colocar aqui, ó. E vamos costurando, tá certo? Colocando ele aqui, ó. Hum.
Então, a gente tá colocando aqui o fundo. Essa cor, quem gosta dessas cores assim, eu acho que é a cara da Estela. A Estela gosta muito de cores assim. Estela, cadê a juba? Gente, aqui ó, na hora de botar esse fundinho, vamos com paciência. Pra ver se não fica na. Ah, Maria. Ó, gente, tá vendo? O fundinho já tá no lugar. Deixa eu dar uma conferida aqui, ver se eu não dei nenhuma ratadinha. Acho que eu não dei não. E aqui nós vamos desvirar a peça, tá? Essa cor aqui, eu acho que é a cara da Estela. Essas cores assim, ela gosta muito. Pelo jeito que eu vejo assim ela, que eu conheço ela, que ela é minha amiga habitual, né? Eu não conheço ela pessoalmente, mas... A gente já sabe mais ou menos qual é o gosto de uma e de outra, ó. Ó, gente, tá vendo? Desse jeito. Gostosinha de fazer, tá aqui, não tá? Fala a verdade. Juju tá na academia? Não acredito. Gente, desse jeito. Viu que legal? E olha só que legal. O meu bolsinho saiu tudo certinho. A primeira não saiu não, ué. Viu só que chique? O que é que a gente vai fazer agora? Vou mostrar pra vocês agora. A gente vai pegar aquele arroz que a gente tem em casa. Isso mesmo, dona Maria. Eu vou usar arroz. Mas a senhora vai poder estar usando uma areia, tá? Uma areia de passarinho, ou umas pedrinhas de... Daquelas pedrinhas branquinhas. Algo que fique pesado, tá? Eu vou usar arroz, porque aqui areia não existe. Tá tudo molhado. Estiou hoje, não tenho areia. Tá bom? Então, a gente vai usar o arroz. Eu tenho várias coisas que eu faço com arroz. Então, a gente vai usar arroz integral na nossa receita, da nossa boneca. Tá, queridas? Vamos lá. Caio! Oi! Caio! Oi! Caio! Oi! Caio! Oi! Então, meninas, vamos usar uma xícara de cafezinho para colocar o nosso arroz aqui dentro. Pedra de aquário, isso mesmo, querida Bruna. Não temos pedra de aquário, não temos lojas abertas, não temos lojas de pedra, não temos... areia. Então, vamos usar arroz, certo? Essa aqui tá com arroz. Não se preocupe se você derramar arroz, porque se você derramar arroz é prosperidade. Pedras de aquário. Isso, querida, muito bem. Aqui não vende não, pedra de aquário. Aqui é arapiraca, minha filha. Aqui a gente pesca o peixe só pra comer. Não, não dá bicho não, viu? Dona Vandete, o arroz que eu faço não dá bicho. Eu tenho uma boneca ali, que ela é com arroz. Vou mostrar assim, ó. Tenho 6 anos que eu tenho a boneca e até hoje eu tenho com arroz dentro. Tem 6 anos que eu tenho a boneca, tá do mesmo jeito. Vou mostrar pra vocês. Mas vocês podem usar aí, viu, gente? Compra aí. É, areia de passarinho, areia pet, alguma coisa aí. Só que aqui a gente vai usar o arroz na parte que tem que ficar pesada, certo? Fica ótimo, fica perfeito. Vamos lá, amigas, vamos lá.
perdi as contas das minhas xícaras de arroz. Mas é assim mesmo. A gente vai dando a batidinha. Tá? Eu tô inventando agora. Quando você bota arroz, você atrai mais os clientes, viu? Eita! Vamos lá. Vamos, querida. Vamos encher logo. Só que meu marido veio fazendo isso aqui com arroz. Ainda bem que ele não tá. Não, não acredito. Você vai botar arroz na boneca? Não. É o fim dos tempos. Ficou, foi só um pouquinho, rapaz. Oxi. É pouquinho arroz, é só um quilo. Farinha e feijão. É porque eu gosto de botar arroz nesse, porque cabe um quilo, sabe? Aí eu não leio o nome, não. Porque esse arroz aqui tá misturado, ele é um arroz integral, que eu uso menos, né? Que eu gosto de arroz que engorda mesmo. Eu digo, eu vou gastar o arroz integral. E vou dizer que eu tô comendo, comi toda semana arroz integral, que eu tô ficando fitness. Eita, amor, tá vendo? Já acabou o arroz integral. Tô assim fazendo a dieta. Vamos, queridas. Agora, queridas amigas telespectadoras. Agora nós vamos fazer outra coisa. Foram três. Ó, gente, bateu. Com arroz, tá? Mas pode ser areia. Bota até aqui mais ou menos, olha como tá cheinho. Tá vendo? Pode colocar areia no lugar do arroz. Pode botar aquelas pedrinhas de granizo. Pode botar... É granito, sei lá como é que chama. Umas pedrinhas de jardim, aquelas pedrinhas. De aquário. Só que nós estamos na quarentena, gente. Não tem nada aberto. Até quis trazer, ser chique na minha live, né? Mas não pude, né? Mas aí fica a dica, viu? Então vamos lá agora colocar o prumante. Vamos lá, queridas. Exagerem no prumante aí, tá? Para não gastar muito os plumantes, porque nós tínhamos que comprar plumante, mas a loja não tá chegando, a transportadora não tá trazendo plumante para nós. Eu mesmo tenho 4 sacos de plumante, porque eu fiquei com medo de faltar, né? Pra fazer as minhas bonecas lançamentos que vão vir aí. No saquinho, não aconselho fazer no saquinho. Só se o saquinho ele ficar bem ajustável aqui, viu? Que eu gosto que ele fique assim, a bolinha mesmo, ó. É, eu faço com esse modelozinho aqui, eu faço aquelas bonecas africanas. Quem lembra de uma moda que teve aí, daquelas bonecas africanas? Acho que é daquela menina Mabel. Acredito que é Mabel o nome dela. Que teve umas bonequinhas namoradeiras, aquelas coisas. Quando eu fazia demonstração lá no mercado artesanato, que eu tinha um box e no shopping, eu tinha várias das bonecas, aquelas bonequinhas africanas. Eu sei fazer também, viu? Acho linda elas. É, o problema do arroz é que ele fica açúcar. Gente, eu tô colocando e tô deixando um buraquinho aqui, vocês estão vendo, ó. Não é? Africana não faz assim? Isso, as africanas, aquelas africaninhas da cabaça. É desse jeito. Eu só adaptei um pouquinho assim pra ficar mais bonitinha, mais redondinha. Eu acho bonitinho quando ela fica assim, ó. Fiz muita delas, grandes, pequenas, certo? Então, agora nós vamos pegar a nossa linha 10. 10, esperada, peraí, vem cá, filho.
Vamos pegar uma agulha que está aqui na boneca, utilitária já para nós. Gente, agora a gente vai fazer o quê? Eu fiz muitas africanas, eu vendi muita africana aqui em Arapiraca. Inclusive, eu tenho até umas janelas de madeira, que eu fiz aquelas morenas esperando na janela também. Eu tenho uma pra quando eu aprontar aqui a minha casa, que a minha casa falta fazer uma reforma aqui na frente, que eu quero fazer um áudio de churrasco, quero colocar ela. Tá ali em cima a minha janelinha que eu mandei fazer. Deixa eu beber a aguinha, viu? Ó. Vou dar aqui um pontinho, apertadinho. Ó. Aí aqui a gente vai fazer assim, ó. Se puder colocar a linha 10 dupla, vocês podem colocar, viu? Ah, acho que eu dobrei mais um pouquinho, peraí. Eu acho mais bonita ela mais dobradinha, peraí. Aí aqui menorzinho. Deixa eu dar uma dobradinha aqui, gente, que eu acho mais bonita quando ela fica menorzinha. Se eu botar na ponta, ela vai dar... Também fiz, eu tenho uma. Ai, que foi isso? Eu tenho uma costureirinha daquela, tá ali atrás do notebook. O molde vai em tamanho real, é só imprimir em tamanho real, tá? Não vai medida não, vai o risco direitinho pra vocês, eu não coloco não medida. Tá? Quando vocês forem imprimir, vocês vão imprimir em tamanho real, vocês não vão ajustar a página, tá? Já expliquei isso na primeira live, tá? Não faz com ajuste a página, gente. Pode ser que as fotos fiquem cortadas, mas a parte dos moldes vocês façam em 100%, tá certo? Deve ser, Zeneide. Me ligando, ele sabe que eu tô na live e fica me ligando. Sei pra quê? Eu tô com o pressentimento que essa linha vai quebrar. Era pra não ter colocado dupla. Ui. Tô com o pressentimento que ela vai pocar. Não faz isso comigo não, minha nega. Aqui a gente já vai pegar o busto, ó. E vai encaixar aqui, ó. Tá? O busto da nossa bonequinha. Vamos lá. Aí a gente vai vir aqui e vai... franzir pra ela ficar aqui no corpinho, ó. Tá? Vai escolher como você quer que fique na frente. O lado que você quer. Esse aqui tá ótimo. Ó. Segura a linha. Já vamos. Fechar.
Isso, você vai pegar. Pronto. A partir desse ponto aqui, meninas, vocês vão fazer um pontinho aqui na saia, né? Vamos supor que é a saia. E um pontinho no corpinho. Pontinho na saia, no corpinho. Saia, corpinho. Saia, corpinho. Em toda a volta, tá certo? Compartilhem, porque se tiver 200, faltam 44 aqui nessa live. Nós vamos sortear 10 projetos, 5 para cada, viu? Duas meninas vão ser sorteadas. E tem também os 10 projetos lá da publicação que tá valendo, tá? Lá da publicação do Face. Opa, entra aí, rapaz. E aí vai caminhando. Tenta fazer o menorzinho que vocês puderem, tá, meninas? Eu tô fazendo assim mais espaçado porque eu tô aqui na live. Mas vocês vão fazer o menos espaçado possível. Pra ficar quase imperceptível aqui essa costura, tá certo? Certo? Quem quiser o projeto do combo, gente, são 3 peças de ateliê. Vocês vão poder estar adquirindo a R$19,90 até amanhã. Vamos deixar até a última live. A última live é domingo, né? Então, até domingo você compra R$19,90, tá? Aproveita a quarentena, gente. Isso aqui é muito gostoso de fazer. Tá? Olha que gracinha. E eu gosto dela porque ela é pequenininha. Tá vendo a minha mãozona aqui, ó? Pau, pararanda. Tô acabando minha volta, ela tá ficando bem firme, viu? Fica desse jeito, tá vendo, meninas? Vou mostrar a peça pronta. É o nosso porta-treco, tá? Essa aqui é outra integrante da coleçãozinha do Decore Seu Ateliê, tá certo? Então, essa aqui é a porta-treco. Essa aqui é a que nós estamos fazendo aqui agora, tá bom? Vamos lá. Então, agora nós vamos colocar os bracinhos. Acho que eu vou colocar com linha 10 mesmo. O que é que a gente vai fazer? Vai beliscar aqui atrás, ó. Vamos fazer um nozinho de arremate aqui. Uma tama. Volta aqui.
Vou traspassar aqui, ó, no meu corpinho. Como o corpinho é fino, eu vou fazer com essa agulha mesmo, certo? Mas vocês podem estar usando uma agulha de boneca. Agulha maior eu tenho aqui, mas como eu tô com a mão na massa, eu vou fazer com essa mesmo que o espaço dá, tá? Coloquei, deu uma apertadinha, agora eu vou arrematar. Dá um pontinho aqui atrás do bracinho pra finalizar, tá? Segura aqui, Chiquita. Pronto. Tá certo? Agora a gente vai fazer a nossa blusinha dela, tá certo? Vou voltar pra cá. A blusinha dela, a gente já fez o recorte quando a gente começou, tá? A gente fez o recorte dela quando a gente começou. O que é que nós vamos fazer? Vamos posicionar o revel aqui, ó. Esse aqui é o revel. Que a gente riscou e cortou no risco, certo? Esse é o revel. Então, a gente vai vir aqui, vai costurar aqui, vai vir dar essa volta aqui e vai voltar pra cá, certo? Retrocesso aqui, vem aqui, costura toda a volta aqui, para, vem aqui de volta, retrocesso. Deixando essa vaga aqui no meio que a gente vai recortar depois, tá certo? Começou a... Oh, gente, a cigarro, olha. Então, vamos lá. Entenderam, né, gente? Vamos lá, costurar esse revel aqui. Deixa eu botar aqui, gente, pra esquentar, viu? Me lembrei agora que ela tem que estar quentinha agora que eu vou usá-la. Ó, deixa eu colocar aqui na energia, viu, meu povo? Pera aí, que eu não tenho nenhum assistente. Eu tenho que ir lá, botar na energia, voltar. Bora lá. Eita. Opa. Já tá ligada a minha pistola. Meninas, olhem aqui pra elas que eu vou fazer um pipizinho, viu? Tenho pressão alta, não posso não ficar sem fazer pipi. Thank you.
Voltei! Vamos lá! Bora lá! Bonequinha, vocês vão amar tanto a bonequinha de domingo, gente. Vai ser surpresa ela, viu? Ela vai ficar linda! Ó, meninas, cortei aqui. Cortei não, gente, pera aí. Costurei. Então, agora eu vou recortar e tirar esse miolo aqui, tá? Ó a pipoquinha que eu vou pegar também, ó. Eu gosto que só dessas pipoquinhas doces. Mãe de menina é assim mesmo, Zeneide. Ela deve estar trabalhando lá nas roupas juninas dela, nas saias juninas dela. Ei, marido chegou. O que ele quer, hein? E onde é a turbina? A turbina não presta? E o que foi isso? O que aconteceu? E agora a carga lá? Os caras já estão voltando, mano. Hã? Já estão voltando. Meu Deus do céu. Meninas, ó. Aqui, tá vendo? Em toda a voltinha, a gente vai dar os piquezinhos aqui, tá certo? Você não tá precisando de um negócio com a gente. O quê? Você não tem ponto no seguinte, R$130. Eu mando pra você, pra não perder a carga até amanhã. Mas tem tudo isso. Você quer agora? Eu não tenho como fazer agora, desligar o celular, fazer isso. O cartão. Hã? Você quer transferir ou me dar um cartão pra passar o seu e passo o meu? Ah, pega o cartão pra você sacar? Cadê o cartão? Sacar não, passa lá no débito, você me dá assim. Meninas, eu vou ter uma urgência aqui rapidinho, vou atender aqui o marido rapidinho e já volto. Dois segundos, pronto. Eu já venho, viu, meninas? Só um minutinho aqui, deixa eu atender aqui. O placamento do caminhão só dá esse dela, talvez eu já tenha tudo. Onde foi que eu botei o carro da caixa? Eu não sei onde é que tá do carro mais mal do caminhão. Tu vai viajar amanhã, Jair? Meu Deus do céu. Não, mas eu vou ver o que é? Ó, tem dinheiro aqui, ó. Tem quanto? Deu uma cujão que eu peguei em dinheiro. R$3.400 aqui no dia. Quanto? R$3.400, eu tive que comprar, porque só... Comprou uma turbina de 3.400? Meu Jesus amado. A turbina tá ruim. Não acredito não, amor. É pra morrer aqui ao vivo na live? É? É pra morrer e desmaiar, né? Rapaz, que negócio caro. Minha gente, é assim mesmo a live, viu? É aqui, é desse jeito. Vamos limpar as mãos porque pegou em dinheiro, né? Não pode ficar com a mão suja. Ixi, meu Deus do céu. Mentira, que tu... Como foi que tu se virasse? Misericórdia. Jesus, Maria José. Voltei. Voltei. Higienizada, limpíssima. Ó. Dei os piques, meninas, aqui em toda a volta do revel, tá? Então, agora a gente vai desvirar.
Botar ele pra dentro aqui, ó. Eita, que live demorada. E aqui você já vai com o vira-boneca, já dá um jequinho, viu, meninas? Bom, eu vou dar uns pontinhos de cola só pra segurar aqui, pra não ficar saliente, tá? Senão vocês fazem aqueles pontinhos em cima de peixe. Pra segurar aqui quando a gente botar o revés. Meu Deus, toda vez que meu marido mexe nessa carreta é um dinheirão. Fico todinho, fico. Foi consertar uma coisa, apareceu um defeito de R$3.400. Misericórdia, Senhor Jesus, só Deus. Pra quem tá assistindo pelo YouTube, não tá entendendo nada, né? Ó, gente, deu uns pinguinhos de cola aqui. Bem pequenininho, ó. Tava tentando descolando. Só nem pingué, é só pra ela ficar quietinha. Aqui no cantinho, que eu preciso que ele fique quieto. Isso. Desse jeito. Depois que a gente fez isso, a gente vai aplicar a rendinha igual a gente fez ontem na blusa. Tá certo? Ó. Certo? Vocês podem aqui fazer aquele pontinho que a menina me ensinaram ontem, como é que chama? Escama de peixe, né? Aqui pra ficar certinho, pra ficar justinho. Então, passar o ferrinho, tá? Pra não ficar saliente, tá bom? Vamos lá. Agora a gente vai colocar a rendinha de algodão. Vamos dar uma pequena bainha aqui, ó. Ave Maria. Eu doida por um guarda-roupa. Carregou o dinheiro do mandar fazer meu guarda-roupa, esse negócio. Ave Maria. Eu vou dobrar, ó. Fazer também uma bainha pequenininha, viu, gente? Na blusinha, eu tô fazendo a bainha. Que era onde a gente ia colocar a saia. Bem pequenininha, ó. Aqui, ó, de novo, dobra bem pequenininha e vem. Tá travando? Tá travando a live, meninas? Ué, não tem não ninguém chamando agora. Agora a gente vai colocar renda de algodão. Ó, meninas, fiz uma pequena bainha aqui desse lado. Certo? Uma pequena bainha desse lado e uma pequena bainha desse, tá certo? Aí agora a gente vai colocar a renda, vai dobrar aqui, vai colocar a renda de algodão aqui e aqui. Tá certo? Aqui, ó. Dobrou, coloca a rendinha aqui.
Tá tudo ótimo aí? Tá dando pra ver? Pronto. Tem num lado, vamos botar no outro, tá? Dobradinha. Eu não dou duas dobras. É uma pecinha de decoração, gente. Não é de brincar. Então, eu coloco só ela. A gente vai botar ela lá e ela vai ficar lá. Então, por isso que eu deixo só com a dobrinha. Mas se você quiser caprichar mais e colocar duas, é porque minha máquina, quando eu coloco muitas camadas, não sei, as meninas já me conhecem, ela tá... Ela fica quebrando a agulha, gente. Aí já viu, né? Fiz aqui. Certo, tá vendo a mesa assim, mas a máquina não. Entendi. Vou mostrar a máquina. Ó, gente. Fez a bainha dos dois lados, coloquei as duas rendas de algodão. Agora, a gente vai passar a renda nesse... No meio desse revel aqui, ó. Desse jeito. Deixa eu pegar aqui desse lado. A renda tá meio amassadinha aqui, deixa eu desamassar. Vou pegar outra que não esteja amassada. Ó, gente, desse jeito. A gente vai vir com ela aqui. Começou aqui, vem aqui, passa toda a volta. Quando a gente for fazendo aqui, a gente vai dando uma franzidinha pra ficar como se fosse um babalinho. Um pequeno franzido, só nessa parte da frente. Vai voltar aqui e vai sair aqui, tá certo? Vamos lá. Gente, dá pra vocês verem aí quantas horas de live a gente já fez. Tô pertinho de acabar. É danadinha. Quando ela vai começando assim, se a pessoa não prestar atenção, ela quebra a agulha. Ó, meninas, ontem eu ensinei pra vocês que eu faço isso, ó. Eu pego o caseador, pego aqui na renda, quando é na quina... Quando tá na quina e quando tá na curva pra fazer as pinças, eu pego aqui, ó. E vira assim ele, ó. Certo? Vai sim, Vandete. Vai ficar assim, salvo, ó. Virou. Certo? Ó, gente, o movimento é esse, ó. Pra deixar franzidinho, ó. Um franzidinho. E assim você vai, ó. Dois, só pra dar uma pequena franzida, certo? E nos cantos também eu faço isso. Pega aqui e vira, ó. Sempre afunda a agulha nessa hora. Porque coisa pequena dá trabalho mesmo, gente. Não adianta. Toda, tá? Dá trabalhinho, um pouquinho de trabalho, mas fica bonito no final.
aqui eu começo das preguinhas, ó. Só na frente. Afundou a agulha, levanta o pé, vem aqui com o caseador e faz assim, ó. Dá uma viradinha. Levanta umas três preguinhas que você faz assim, ó. Só pra dar um charminho, gente. Certo? Só pra dar um charminho, nada. Aqui você segue, ó. É uma besteirinha só pra deixar bonitinho. Eita, esfregando o banheiro assistindo a live. Resenha. Vocês são demais, viu? Eu também. Às vezes eu rezo fazendo as coisas. Tem gente que faz de tudo, né? Eu rezo. Eu rezo o texto, lavando os pratos, eu converso com Deus, limpando minha casa. Quando eu tô criando algum projeto, quando eu tô trabalhando. Eu gosto sempre de ouvir alguma coisa. Palavra de Deus, pregação, essas coisas, sabe? Ó, meninas, como ficou. Aqui na frente, tá vendo, ó? Só uma franzidinha, só pra ficar engraçadinho. Aí, agora, a gente vai pegar o nosso... Eu tinha um pedacinho aqui, eu sempre perco minhas colunas. Um pedacinho de velcro, só pra botar aqui atrás. É pra gente, quando a gente quiser trocar essa peça, a gente troca a roupa. Tá? Ó, ontem eu abri aqui. No meio e vamos costurar esse velcro aqui, ó, tá? Vou costurar a primeira parte de fora. Tira o excesso, ó. E vamos botar aqui do outro lado. Esse aqui tem que ser na parte inferior aqui. Interior, desculpa. Tô aplicando aqui o velcro, tá? Velcro é legal, né, gente? Velcro é muito legal. Bolinha, você tem que sair logo agora, querida. Pode. Pode sim colar. Pode sim, viu, colar. Prontinho.
Agora a gente vai fechar esse L, gente, ó. Eu também tenho uma maquininha já daquela. Uma maquininha não, uma pecinha daquela de fazer botão. Aqui a gente vai costurar esse L, ó. Costurou esse L e costurou esse L aqui, ó. Tá certo? As duas laterais. Fechei uma lateral. Eita, que linha. Assim que vocês fecharem a lateral, vocês vão dar um pique aqui nessa partezinha aqui do sovaquinho, tá? Ó, a cigarra tocou e depois ficar lá, morreram, foi... Gente, a live tá travada, é? Por favor, me digam se tá ok aí. Me digam se a live tá travada. Tem gente dizendo que a live tá travada aí. Tá uma benção essa máquina, ô, Jesus. Já deu os piquezinhos, agora a gente vai vestir já na peça, tá? Tá tudo ok, gente, com a transmissão. Fico preocupada quando alguém diz que tá travado. Tá ok, né, Zenê? Deve ser a internet de vocês, gente. Atualiza, entra e sai, tá? Agora a gente vai vestir, tá? Ó. Pronto, agora a gente vai dar uns pontinhos aqui, ó. Tá? A gente vai dar uns pontinhos aqui. Tá tudo ok, gente? Aí, com a transmissão? Tá, né? Deve ser, gente. Deve ser a internet de vocês aí. Thank you.
Se você quiser fazer mais compridinha pra não precisar fazer esse processo, vocês fazem, viu, meninas? Porque eu dei bainha demais e ela precisa ficar justinha. Assim, desse jeito, tá? Aí agora a gente vai. Eu vou ver. Caio, vem cá, maninha. Me dá aqui essa bolsinha, por gentileza. Meninas, eu não vou dar aula do rostinho, porque a gente já tem uma aula de rostinho gravada, certo? Na primeira live a gente fez o rostinho. É o mesmo rosto, certo? O quê? Certo, Zeneide, obrigada. Me dê aqui, filha, essa... Isso, meu amor, obrigada, viu? Eu quero esse peixe santo. Ó, meninas, eu fiz a aula do roxinho na primeira live, tá? Esse aqui é um roxinho teste que eu tinha, eu vou colocar ele, tá? Pra gente não precisar fazer outra pintura hoje, senão a gente não sai daqui. Então, quem tá assistindo hoje, vai lá no Facebook, tem a primeira live e a segunda live com os rostinhos dela, tá certo? Pra gente não se fazer a mesma coisa de novo, tá certo? Então, eu vou usar esse rostinho, que é o rostinho teste meu. É, não tá do jeito que eu queria, mas é, dá no mesmo. Então, eu vou fazer com esse rostinho aqui, beleza? Ok? O rostinho dela a gente fez na primeira live. Esse aqui é um rostinho teste que eu tinha em casa. Eu vou fazer com ele, tá? Até acho que dá pra até salvar ele aqui um pouquinho. Deixa eu dar uma olhadinha aqui se eu tento salvar ele aqui. Porque foi um rostinho que eu tinha teste aqui em casa, certo? Pra gente não precisar fazer outro roxo, eu vou até botar nela já. Vai dar pra me salvar ele. Que foi só, tipo, eu queria saber se eu colocava ele com a expressão olhando pro lado, olhando pra frente. Vocês podem ver que tem um olho que tá virado do lado e outro tava com a íris no meio. Então, esse aqui foi um rosto teste que eu tinha, certo? Mas como a gente já tem a live, então eu vou tentar consertar isso aqui só pra ficar... É, pra ficar certinha na boneca, né, gente? Eu vou só ajeitar aqui, que é pra ela ficar bonitinha. Com esse roxinho que eu tinha em casa, tá? Dá uma ajeitadinha aqui nele. Então, a parte do rosto... Tem na primeira live, tá certo? Pra gente não se estender demais. Então, a gente já vai montar ela, já tem cabelo. É rapidão aqui agora, tá? Pra gente não ficar com a live muito extensa, tá bom? Então, eu mesmo vou dar uma ajeitadinha aqui, tá? Porque ela tava com um olhar... Diferente, porque a gente quando vai gravar lá, gente, a gente primeiro faz os protótipos, entendeu? Ver se dá certo, ver se dá certo. A partir do projeto que dá certo é que a gente dá live pra vocês, né? A gente faz tudo direitinho pra vocês ficarem satisfeitas e aprender de verdade, tá bom? Então, essa aqui era o protótipo de um rostinho que eu tava fazendo, como eu queria a sombra, como eu queria o olhar, certo? Então, quem quiser aprender, já sabe. Primeira live, nós fizemos corpo e cabelo e rostinho. Vocês vão poder pegar
toda a aula do roxinho na primeira live, tá certo? Eu vou dar uma organizada lá na descrição das lives pra ficar melhor pra vocês, tá bom? Então, a gente não vai se deter muito a esse... rostinho agora, porque a gente já tem pronto, né? Só dar uma olhadinha aqui, dar uma ajeitadinha pra ele ficar bom e pronto. Rapiduzinho, rapiduzinho, viu? Quem é que tava aqui? Deve ser alguém trazendo o carro de painho pra entrar lá na carreta. Me dê aí o secador. Que secador? Secador? Espera aí, uma moça. E aí? E aí? Deixa eu passar o secador aqui rapidinho, viu, meninas? Ó. Já tô aqui, ó. Tá vendo? O olhar dela já tá pro ladinho, tá vendo? Vamos agora. Tem alguém aí, Caio? Passar o secador aqui. Rapidinho. Pra mim poder fazer a luz do roxo. E a gente vai usar esse, tá? Pra terminar de montar a nossa boneca. Só um minuto, gente, que eu vou secar aqui desse lado, viu? Usar aqui a energia. Isso aqui ligado. Vou tirar o carregador. Oh, gente. Cadê meus chinelos? Chinelos? Procurar amanhã, vá. Voltei, meninas, tá? É, deixa eu pegar aqui o delineador, fazer a luzinha aqui do olho rapidinho. Já tá pronto. E a gente já vai colocar a cabecinha no lugar. E concluir a nossa live, tá? Rapidão. Vocês vão ver todo esse rostinho na primeira live, tá?
Aqui a gente se vira nos 30, tá vendo como é a situação da artesã? Se virando nos 30 pra não demorar aí na aula pra vocês. Uai, não, não, não faz isso comigo, não. Estamos prontos agora para fazer os cabelos dessa moça e colocar a cabeça dela no lugar. Ô, mãe, não chore não. Não chore não. Mãe, rapidinho uma pizza machada pra você, viu? Mais tarde, da hora do almoço. É. Meninas, o cabelinho também, ó. O cabelinho tá quase pronto, viu, gente? Caio, bota isso pra lá. Bota pra lá. Ó. Então, a gente ia demorar muito mais se fosse fazer o rostinho, tá bom? Então, o cabelinho dela a gente também vai colocar. Então, ó, tá aqui pronta a minha cabecinha, já tá com o meu olhar do jeito que eu quero. Então, a gente vai colocar a cabecinha aqui no lugar, tá bom? Ai, eu vou fazer a casinha dela, a casa. A casa de quem, filhinho? A casa aí com as portas em cima aqui, fazer um banheiro aqui. É? Ó, gente, aqui vamos botar aqui, ó. E levar pra casa da vó que manda e deixar um presente dela. Um pinguinho de cola aqui, só na frente. E deixar aqui o presente dela. E aqui dela, a gente vai que colocar presente. A nossa cabecinha aqui e vamos segurar um pouquinho. Pra gente. Tá? Vamos segurar um pouquinho, tá certo? Presente. É como se a gente... Em casa a gente tem que se virar, gente? Então... Lembrando que tá em o projeto, para quem não adquiriu, de R$24,90, tá por R$19,90, tá certo? A última live é domingo, se Deus quiser. Vou trazer outro tipo de corpinho para vocês. Vai ficar linda a outra peça, muito show, viu? Para as bonequeiras colocar os seus acessórios, né, suas ferramentas de fazer rostinho, tá certo? Pronto, já deu uma coladinha aqui legal. Agora a gente vai dar uns pontinhos aqui, gente, ó. Pontinho na cabeça, pontinho no pescocinho, tá? Caio. Tá ficando linda, viu? O olho pro lado, né? Ela fica bem sapequinha. Caio, se for lá pra fora, tem que botar a máscara, viu, filho? Agora, querida, você vai passar aqui. Tchá, tchá, tchá. Pontinho na cabeça, ó, gente. Pontinho na cabeça, pontinho no pescocinho. Cabeça, pescoço. Cabeça, pescoço, certo?
só, já tá com a cabecinha aqui no lugar. E agora nós vamos... Deixa eu ver se ficou boa assim, tá. Não vou nem dar mais ponto. Vamos colocar os cabelinhos dela. Um de toquinha. O vovô? Gente, vamos botar os cabelinhos dela. Os cabelinhos são esses cachinhos que eu ensinei na live de ontem também, tá certo? O que é que vocês fazem? Vamos fazer. Vamos pegar a lã, enrolar 10 vezes. Tá na aula de ontem, gente. Quem comprar esse combo tem que ver todas as aulas. Pega a lã, enrola aqui 10 vezes, ó. Pra quem tá aí, né, que não viu, ó, pegou a lã, 3 dedos, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, certo? 10 vezes. Cortou a lã. Isso aqui vocês estão lá assistindo Netflix, aquele filme massa, bota a sua lã perto e vai fazer os cabelinhos. Eu vou fazer isso com essa hoje, que é pra gente fazer outra boneca. Vem aqui no meio e vai amarrar, certo? Amarrou ao meio. Vamos agora fechar aqui, ó. Cortar as pontas. Ó. Certo? Ficou os pontinhos, os cachinhos certinho. Tá bom? Essa cor é a Cisne número 670. Tá na apostila, tá certo? Tá na apostila. A peça de domingo, ela é integrante desse combo, viu? Quem comprou vai ter direito. Quem comprou ela vai ter direito. Ela não vai ser vendida separada nenhuma, Zeneide. Vão ser todas assim, porque até porque o combo tá barato, né? R$24,90. Vai sair quanto cada peça? R$5,00, minha gente. Não é? Tá top, tá barato demais. Então, vamos lá. Eu tenho esse pouquinho de cabelo. Tomara que dê. Vamos lá. Vou colocar o cabelinho. Zigue-zague, ó. Zigue-zague, zigue-zague. Até aqui. Um cachinho em pé, o outro deitado. Só? Essa cor é linda, maravilhosa, né? É como se fosse um ruivo, o cabelo da Marina. Lindo, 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 lindo! Certo? É a lã Cisne 670, referência da cor da lã, tá? Que foi, filhinho? Vocês vão sempre olhando, dando uma olhada assim pra peça de vocês. Olha como eu tô ficando linda, gente. Agora vamos preencher aqui atrás, tá? Aqui pode ser de qualquer jeito atrás. Vamos usar aqui, ó. Vai dar certinho, ó. Que belezura. Os cachinhos que eu tenho aqui vai dar certinho. Ó. Olha que linda! Então agora nós vamos fazer o lacinho da cabeça, tá?
Para o lacinho da cabeça, a gente já tinha cortado aquele retângulo de 4x8. A gente vai fazer assim, ó. Certo? Aqui a gente vai fazer um viésinho. Um viésinho não, um miolinho, né? Como se fosse um movimentinho do viés, ó. Dobrou, passou cola. Passou cola, dobrou. Tá? Deixa eu ver se eu acho aqui a... Deixa eu ver aqui se eu acho a minha prisilinha. Deixa eu ver aqui onde eu botei a prisilinha, viu, meninas? Que bagunça top é essa, hein, gente? Eu perdi a presilha! Viu? Tá caindo a live, mas eu tô aqui. Que o pessoal tá chamando e eu tô aqui procurando, não tô vendo o celular. O pessoal tá chamando, gente. No WhatsApp, não chama agora, gente. Por favor, por gentileza. Não chama agora pra não cair a live, tá certo? Filho, por favor, barulho aqui não. Gente, me desculpa, o pessoal tá chamando aí na live. Eu fico sem saber o que faço. Tá? Por gentileza, minha gente, não chama não, tá? Ó, a gente vai colocar a mesminha, peça de chaton, lembra? É porque estão chamando a live, estão chamando na live. Estão chamando o WhatsApp. Aí fica travando a live. Botãozinho chique aqui da blusa dela, viu? Olha como ela ficou bonitinha assim, olhando de lado, né? Ó. E agora a gente vai terminar o nosso laço, né? Meninas, no lacinho eu coloquei uma presilhinha, mas eu não tô achando ela aqui. Eu peguei ela no... antes de começar a live... e fiz a bondade de perder. Mas tudo bem. Eu vou mostrar a vocês qual é. Esse grampinho aqui, ó, gente. Viu? Eu coloquei o lacinho dela pra tirar e colocar, ó. Esses grampinhos aqui, ó. É assim que a gente vai fazer na nossa boneca, tá, ó? Só que o grampinho eu perdi agora. Aí... a gente não vai usar agora o grampo. Tá? A gente vai colocar colado. Mas vocês botem o grampinho de vocês. Se vocês tiverem acesso a grampo, se não tiver, não tem problema não. Tá? Gostei desse laço. Deixa eu colocar aqui, gente. Vem aqui, ó. Tá? Coloquei a faixinha aqui no meio. Passei cola. Vocês vão usar o grampo, tá, gente? Passa cola e usa o grampo. Essa aqui eu tô sem grampo. Que eu tinha mais um dele, mas eu perdi. Ele é pequenininho. Não sei como ficou, eu perdi. Eu guardei tanto ele que perdi. Tá?
Mas na aula de ontem tem como colocar o grampinho, tá, meninas? Porque aqui a sequência é a mesma das outras, né? Porque é um tema só. Tem um pouquinho de cola. Vou vir aqui e vou... dar no mesmo, tá, gente? Porque eu quis colocar, caso vocês quisessem trocar o lacinho. Certo? Não chame, meninas, agora no WhatsApp, só no final da live. Então, meninas, o que é que a gente vai fazer agora? Vamos decorar, né? Pra decorar, eu usei botões coloridos, os mesmos que a gente fez. Deixa eu desligar aqui essas músicas aqui do... Tá me atrapalhando essa música, tá perdido? Ô, meu menino, o que que é? Coloca música agora não. Música relaxante, tudo bem. Agora música internacional não vai não. Sim, meninas, aqui, ó, rapidinho. Vou pegar aqui os botõezinhos, ó. Pra gente colocar. Lembra os botõezinhos que a gente usou ontem? Que eu fiz a demonstração pra vocês. Esses aqui, ó. Certo? Esses botõezinhos aqui. Vou botar eles aqui. Deixa eu ver. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. São seis botõezinhos. Aqui já tem eles. Vamos devagar. Então, agora, o que, é que eu vou fazer? Eu vou simular um pontinho no meu botão, ó. Tá vendo? Uma costurinha. Não sei porque eu tô apressada, que é isso? Vamos fazer devagarzinho. Botãozinho. Vem aqui. Tudo é detalhe, gente, ó. Tudo é o detalhe. Eu gosto de coisas com detalhe. Fez o pontinho, tchau. Dá um nozinho se quiser, bota um pouquinho de cola. Passa a cola. E coloca ele, gente, aqui, ó. Nos encontros dos bolsinhos. Por isso que lembra que eu disse pra vocês, se vocês forem costurar, ficar um em cima do outro... Não tem problema, gente, ó. Você vem, coloca um botãozinho e disfarça. Já tenho mais um costuradinho aqui, ó. Vou aproveitar. Colocar aqui, ó. Sempre nos encontros aqui, ó. Dos bolsinhos, tá? Nos encontros dos bolsinhos. Aí tem esse aqui também, ó. Já tá com pontinho. Mais um aqui. E precisamos de mais dois. Deixa eu botar um pontinho nesse aqui. Pontinho, mais um aqui, pronto. Esse clarinho aqui. Então, de cada cor, eu coloquei um no cantinho, certo, meninas? De cada cor, eu coloquei. Ainda dá tempo de vocês adquirirem o projeto. É, avisa para suas amigas, tá?
prontinho. Agora a gente vai para um charminho que ela tem, que eu amo. Maravilhoso, que é esses carretéis aqui, ó, gente. Cadê o carretel? Um carretel pequenininho. Ó, gente. Tá vendo esse carretel aqui pequenininho? A gente vai pegar uma linha de crochê, qualquer cor, tá? Uma linha de crochê. E vamos. Passa aqui um pouquinho de cola. No meio. E vamos dar umas voltinhas aqui, ó. Encher esse carretelzinho. Tá? Ó, que linda. Ah, que linda. Mas coisa linda demais. Gostoso. Ó. Certo? Esse aqui eu comprei... No ateliê Coração de Pano, no site. Esses... Tem tempo que eu comprei esses mini carretéis. Eu comprei, sei lá. Pronto, meninas. Aqui eu vou dar um pinguinho de cola também. Passar o dedinho só pra ficar firme. Não sair essa... Não sair essa... Linha daqui, tá certo? Aí, aqui a gente vai fazer o seguinte. Vamos colar esse carretel aqui na mãozinha. Nesse encontro da mãozinha, certo? Vou passar cola aqui nele, ó. Nele mesmo. Passei cola nele, vim aqui no cantinho da mão, ó. Vamos segurar, tá certo? Aqui a gente vai segurar. Deixa ela aí trabalhando. Acho que já tá bom. Aí aqui eu peguei. Como minha tesourinha, ela é um botãozinho. Aí eu vim aqui. Deixa eu tirar aqui essa, o fiozinho de cola que tá por aqui. Ela tem dois buraquinhos aqui, ó. Entrei no buraquinho aqui atrás. Vou ver se vai, né? Vamos, querida. Mentira que tu não quer entrar. É brincar. Só porque eu quero mostrar pra vocês, não quer entrar. Entrou? É um botãozinho, tá vendo? Ó. Eu deixei assim, ó. Fiz esse movimento com a linha dentro da agulha. E é aqui, passei e dei um movimento aqui com essa linha por dentro dessa tesourinha. Pode ser outra tesoura, pode ser uma tesoura de metal, pode ser outra diferente. Aqui eu tenho essa aqui de MDF, que é um botãozinho, certo? Ó, é o que enganchei perfeitamente aqui. Só enganchei aqui na mãozinha dela e ficou tudo certo. Tá bom? E aqui a gente vem, se você quiser, você pode estar colocando um pedacinho daquela, compra uma trena daquela, gente, que é aquelas que dispara, que é de 199, aquelas da China. Aí corta as treninhas e vai colocando assim no pescoço dessas bonequinhas, né, pra dar mais a referência que ela é uma costureira, tá? Tá bom?
Então, eu acho que é isso, sim. O que é que falta? Falta o principal, né, gente? O que é que falta? O principal. O principal que falta nela é o quê? Vamos começar a encher ela aqui de trequinho? Ó. Coloca aqui os seus pegadorzinho. Aqui serve como alfineteiro, ó. Ó, você pode, aqui você pode alfinetar, guardar o seu passo elástico, você não vai perder mais, certo? Ó, o seu caseador, segura a tesoura, mulher. Ó, o caseador aqui também, você vai guardar. Ó, a sua tesoura. Certo? Os seus vira-boneca, ó, é a sua ferramentinha. Você vem aqui e vai guardar aqui, ó. E assim a gente vai concluir a nossa peça. Graças a Deus deu pra terminar hoje, né? Então é isso, meninos. Ó, coloca assim a trena que nem elas, ó. Pra... Ó, tá vendo? A mesma trena. E terminamos nossa peça, graças a Deus, né? Muito obrigada pela presença de vocês. Nós chegamos a 100, 150. Então, vai ser assim o sorteio, gente. Pra quem tá aqui na live com a gente, eu vou fazer o sorteio pra uma menina. Eu não posso fazer 2,5 sorteio, né? Então, vou fazer o quê? Já que a gente não atingiu, né, o propósito que a gente queria, 200 meninas. Então, eu vou sortear 5 projetos e vou dividir esses 5 projetos para 5 meninas, para ser justa com vocês, tá certo? Então, nós vamos ter o primeiro sorteio, vai ser daquela publicação lá, certo? Da nossa publicação. Que a primeira pessoa vai ganhar 10 projetos lá da publicação do Facebook, tá certo? E da live vão ser 5 projetos. Cada uma menina vai ganhar o projeto. O sorteio da live você tem que estar presente. O sorteio da publicação não, tá certo? Então, vamos lá, vou organizar, pegar o notebook pra cá pra gente encerrar essa live, tá bom? Tô muito feliz, a live foi muito leve, muito gostosa de fazer. Já vou guardar minha ferramenta aqui. E vamos partir para o sorteio, né, meninas? E domingo nós teremos, antes do domingo vocês já vão conhecer a outra peça, tá? Vou postar aqui pra vocês. Pra chamar vocês pra comprar domingo, tá? E comparecer à live. Então, vai ficar promoção, gente. Vai ficar R$19,90. R$24,90 por R$19,90. Quem quiser adquirir, pode adquirir agora, pode adquirir depois, pode adquirir segunda. Tá certo? Vamos cruzar os dedinhos. E bora lá. Vamos para o sorteio, tá? Vocês gostaram da peça? Não é fácil de fazer? Não tem muito mistério, né? Facinha, facinha. Lembrando que quando vocês comprarem a apostila, meninas, vocês imprimam apenas as partes dos moldes, mas imprimam em tamanho real, 100%, certo? Nada de ajustar a página em molde, gente. Não dá certo, tá bom? Pronto, agora eu vou aqui pro sorteio, comer minha pipoquinha. Meu Deus. Deixa eu copiar aqui. O pessoal ainda tá me chamando no WhatsApp.
Vamos lá. Deixa eu pegar aqui o link da publicação, viu, meninas? Só um minutinho aí. Quem for querer o projeto, tá? Quem for querer o projeto, é só me chamar no WhatsApp, mas quando acabar a live, gente, agora não, viu? Achei a publicação. Toda vez é um sufoco pra achar essa publicação aqui. Copia. Ó, oh, gente. Sorteador Facebook. Já tô aqui no sorteador. O primeiro sorteio, gente, vai ser o da publicação lá, viu? Vamos lá. Eu tô com medo de cair a... De cair a live, olha. Vamos ver. Deixa eu botar aqui. Só um minuto, meninas. Não saiam daí. Não saiam, não saiam. Hora do sorteio. Hora do sorteio. Copiei o link. Pronto. Primeira sorteada vai ser a do... Primeiro sorteio vai ser... Lá da publicação, tá certo? Vou sortear aqui. A Sol Ramos... Eu quero Ismene, Cristiane, Nery, taranã. Fechou direitinho, falta só ver se é só o Ramos. Vou mostrar pra vocês aqui. Só o Ramos, 10 projetos, tá? É da publicação. Só o Ramos. Deixa eu mostrar pra vocês, tem que tirar pra cá pra poder fazer isso. Ó. Certo? A Sol Ramos ganhou 10 projetos do Ateliê Chica Fuxica Artesanatos, tá bom? Sol Ramos, ela tá por aí? Prontinho. Aqui, ó, a publicação é essa. Vocês podem continuar compartilhando amanhã, tá certo?
que amanhã ou domingo vai ter outro sorteio a partir dessa publicação de 10 projetos. Então, vocês podem ir lá atualizar os comentários de vocês, tá certo? Então, vamos lá. Vamos para o outro sorteio agora. Sorteio da live. Gente, eu vou sortear 5 meninas. Mas aí eu tô vendo que não, a maioria do pessoal não tá mais. Pra ficar chamando, chamando e não tá, eu não sei se vai dar certo, não. Pra não demorar muito, que eu tô com medo de cair a live, certo? Oxente, o link informado não é uma foto ou vídeo. Ai, meu Deus. Deixa eu voltar pra cá, viu, meninas? Tem que abrir a live pra poder copiar. Agora vai dar certo. Ficou verdinho lá. Já está aqui. Olha a nossa live lá, tá vendo? A gente aqui, ó. Ao vivo. Então, meninas, eu vou sortear. Vou sorteando e vou chamando a próxima, tá? Primeira sorteada. Nancy Chelequim. Tá aí ainda, Nancy? Nancy Chelequim. Nancy Chelequim está... Vamos ver se ela tá, gente, pra não demorar muito. Nancy Chelequim. Nancy não tá mais? Não acredito que a Nancy não tá. Vamos ter que repetir o sorteio. Próxima. Fernanda Fernandes. Ganhou Noel Rosa, Fernanda. Tá? Fernanda Fernandes. Será que ela tá aqui? Porque ela tava com a gente, a Fernanda Fernandes. Fernanda Fernandes. Fernanda Fernandes. Gente, para de mandar comentários para ver se a pessoa vai, porque eu tô vendo a hora da live cair. Não tá, ela tava, mas não tá, né? Vou contar até 10. Eu conto até 10, gente, mas vocês ficam comentando, a pessoa passa. Vamos comentar só quem ganhou? 5, 6, 7, 8, 9, 10. Vamos lá. Neuza Gonçalves. Neuza Gonçalves. Neuza Gonçalves, tá? Fiquem todas quietinhas, gente, pra me ajudar, porque a live vai cair, senão tem que entrar de novo. Neuza Gonçalves.
Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Yara Souza Bezerra, tá aí? Yara Souza Bezerra. Yara Souza Bezerra. Não tá, né, gente? Não acredito. Não tá, né, Yara? Não tá, Yara, né, gente? Se não sair agora, a próxima, eu vou sortear os 5 projetos e vou anotar o nome das pessoas, tá certo? Porque já tá no limite a live, tá? Se a próxima ganhadora não tiver, eu vou sortear os 5 e vou anotar e botar o resultado lá na live, tá certo? Vamos lá. Eliana... Eliana Gas Benetti. Não tá, né? Nossa senhora, não tá ninguém. Luzia Moura. Luzia Moura. Um, dois, três, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Não tá. Misericórdia. Adriana Quintanilha. Adriana Quintanilha, tá aí? A Adriana tava. Passou a vez, Neuza. Infelizmente. A Adriana tá, gente. A Adriana Quintanilha. É, saiu a maior parte. Então, gente, ó, eu vou fazer o seguinte. Vou sortear, tá? Vou sortear aqui mais 4 meninas e vamos... Neuza Silva. Vou anotar, viu, gente? Não tá, vou anotar assim. Noel Rosa, Neuza Silva. Neuza Gonçalves. Pronto, Neuza Gonçalves, certo? Vamos botar aqui, Noel Rosa. Elas ganharam Noel Rosa, certo? Vou fazer outro sorteio. Mais uma. Se não tiver, vai ficar... Aqui tá. Vamos lá. Repetir. Eliane Gomes Chagas. Noel Valmiro. Noel Valmiro. Eliana Gomes Chagas. Tá aí, Eliana Gomes. É porque não sou eu, gente. É o sorteador. Ele sorteia a partir do que tá. O pessoal sai perdendo depois. Antônia Melo, tá aí? Antônia Melo. Antônia Melo. É. Neuza Silva, já anotei. Neuza Gonçalves, já anotei. Falta 3. Antônia Melo, tá aí?
Já vi que as duas Neuzas estão, viu? Já anotei, as duas Neuzas. Não vai me chamar agora, duas Neuzas. Vocês vão me chamar no final da live. Quando eu desligar a live é que vocês me chamam, viu? Vamos lá. Maria Benítez. Marta Benítez. Está aí, Marta Benítez? Ó, achou. Antônia Melo tá aí. Antônia Melo, chegou. Noel Valmiro. Antônia Melo tá aqui. Vamos lá. Deus. É, Marta Benítez. Marta Benítez. Pronto, Marta Benítez, presépio de Natal, viu? Benítez, presépio. Falta uma. Vamos lá. Falta uma. Vamos ver quem vai ganhar agora. Zeni Silva. Zeni Silva. A Zeni tá aí? Já vi, Antônia, que você tá aí. Já anotei seu presente, viu? Me chame no final da live. Antônia, vou repetir já quem ganhou, tá? Vamos lá. A Zeni tá aí, gente. Vamos ficar quietinho pra ver se a Zeni aparece? Zeni Silva. Zeni Silva. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Passou a vez, viu? Mônica Vasconcelos. Mônica Vasconcelos. Mônica Vasconcelos. Não tá. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Perdeu. Vamos lá. Zeni Silva, já chamei, né? Vamos ver aqui. Maria Regina Ambrósio. Maria Regina Ambrósio. Maria Regina Ambrósio. Tá aí? Maria Regina Ambrósio. Gente, vamos ficar quietinho. Não comenta nada não, pra ver se aparece. Pronto. Maria Regina Ambrósio ganhou a apostila do presépio também, tá? Maria Regina Ambrósio. Prontinho. Pronto, minha gente. É nessa aqui que a gente vai ficar, tá bom? Já tá acabando a nossa live. Domingo, às 14 horas, a gente vai ter, tá? Outra live. Com fé em Deus, vamos ter outra live para concluir esse projeto, tá bom? Quem quiser adquirir o projeto já sabe, né? R$24,90 por R$19,90, são quatro peças, tá certo? Que vocês vão poder estar fazendo para decorar aí o ateliê de vocês, tá bom? Então, vamos nos despedir por aqui. Muito obrigada. Que Deus abençoe, tá certo? Um cheiro. Até domingo, se Deus quiser. Viu? Podem me chamar lá no WhatsApp, as meninas que ganharam, tá? Parabéns. Obrigada pela paciência, por ficarem comigo até agora. Certo? As lives são um pouquinho estendidas, mas são bem feitas, né? Tenho certeza que vocês vão aprender, confeccionar e fazer. Então, quem quiser aprender a fazer roxinho na live, na primeira live, tá tudo aí na fanpage, tá certo? Um beijo grande e até domingo, se Deus quiser, tá bom? Estou lá no Zap, estou nos grupos do Zap, tá certo? Bom dia!
Fiquem com Deus. Beijocas. Tchau!